Bom dia a todos, espero que estejam todos bem com saúde. Temos no momento o quórum de quatro diretores. A diretora Elisa se integrará a nós durante a reunião. Assim estamos, portanto, aptos a deliberar. Assim declara aberta a quinta reunião pública ordinária da diretoria da ANEL de 2021. Sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Temos hoje dois comunicados. O primeiro, é que na segunda-feira, 1 de março, encerra o prazo de contribuição de dois instrumentos de participação pública da ANEL. Trata-se da tomada de subsídio 11-2020, que é aquela referente a adequações regulatórias necessárias à inserção de sistemas de armazenamento no setor elétrico brasileiro. E a segunda trata-se da consulta pública 73/2020, que tem o objetivo de obter subsídios referentes às minutas de resoluções normativas e homologatória que regulamenta a disposição do decreto 10.221/2020, que instituiu o programa Mais Luz para a Amazônia. Então são esses dois instrumentos de participação pública que terão seu prazo encerrado a contribuição da sociedade na segunda-feira, 1 de março. Para finalizar os informes, vamos apresentar hoje vídeo educativo que aborda as situações em que a distribuidora de energia pode realizar o faturamento pela média, conforme regulamentado pela resolução 414 da ANEL. Então solicito a, a, a Secretaria-Geral que projete o vídeo. A conta de luz veio calculada com base na média do consumo dos últimos 12 meses. Você sabia? A ANEL regulamentou, na Resolução 414 de 2010, os casos em que a distribuidora pode realizar faturamento pela média. Essa modalidade de faturamento é possível quando há impedimento de acesso para a leitura e também em situações de emergência, calamidade pública ou motivo de força maior. Em qualquer desses casos, assim que for restabelecida a leitura normal, a distribuidora vai promover o acerto de faturamento necessário, devolvendo o que foi cobrado a mais, caso o consumo estimado pela média tenha sido maior que o real, ou cobrando o consumo que não foi contabilizado durante o período em que a fatura foi estimada com base na média, caso o consumo estimado tenha sido inferior ao real. ANEEL Agência Nacional de Energia Elétrica mas um importante instrumento né, de buscar didática para levar conhecimento dos, dos consumidores, que a distribuidora de energia pode realizar o faturamento pela média. Isso está tudo disponível junto com outros vídeos, outras informações, em nossa página no YouTube, na internet, que é www.youtube.com.br. Bom, senhores diretores, concluídos os informes, então submeto a, aos senhores a aprovação da ata da reunião passada, que foi a quarta reunião pública ordinária da diretoria. Então, em votação, aprovação da ata. Eu aprovo a ata. Também aprovada, senhores diretores. Eu também aprovo a ata, senhores diretores. Também aprovo a ata. E em todos concordando, declaro assim aprovada a ata da quarta reunião pública ordinária da diretoria de 2021. Solicito ao secretário-geral que apresente os pedidos de preferência, os de sustentação oral e a ordem de julgamento que vamos seguir no dia de hoje. Bom dia a todos. Essa quinta reunião pública ordinária da diretoria teve sua pauta publicada na internet no dia 18 de fevereiro, quinta-feira, com 41 itens, sendo que os itens 17 a 41 correspondem a itens de bloco. E para esses itens, os atos e votos foram disponibilizados previamente momento da disponibilização da pauta. No pedido de destaque do bloco, foram retirados os itens 4, 6, 7, 11 e 12 e a pedido de sustentação oral para os itens 3, 8, 10 e 13. De forma que a ordem de deliberação será iniciada pelo bloco na sequência o item 1, 2, 3, 5, 8, 9, 10, 13, 14, 15 e 16. Bom, então está apresentada a ordem que seguiremos na reunião de hoje. Então vamos iniciar aqui com a avaliação do bloco. Assim, submeto aos senhores diretores o bloco para julgamento. Então, em votação, o bloco. Eu aprovo o bloco. Senhores diretores, eu também aprovo o bloco. Senhores diretores, eu solicito vistas do item 28 e aprovo os demais itens do bloco. Eu também aprovo o bloco e, assim, proclamo que o item 28 tem vista do diretor Sandoval e os demais itens estão aprovados pela unanimidade dos votantes e, assim. Proclamo que os, os itens constantes do bloco da 5 Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 21 estão aprovados. Solicito ao secretário-geral que chame o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. Item 1, um, processo 48.500.00.52.11.2019.42. Homologação parcial do resultado de adjudicação do objeto do leilão de transmissão número 1 de 2020. Destinado à contratação de concessões de serviço público de transmissão de energia elétrica. Diretor-relator, Efraim Pereira da Cruz. Primeiramente, bom dia, senhores diretores. Bom dia a todos que nos escutam. Processo 48.552.111 quarenta 2019, 42. Em 16 de novembro de 2020, a ANEL tornou pública a realização do leilão 1 de 2020. Leilão de transmissão, destinada à contratação de concessões do Serviço Público de Transmissão de Energia Elétrica pelo prazo de 30 anos, incluindo a construção, a operação e a manutenção de instalações de transmissão de energia elétrica a serem integradas ao Sistema Interligado Nacional. O leilão foi composto por 11 lotes de empreendimentos, localizados nos estado do Amazonas, da Bahia, do Ceará, do Espírito Santo, de Goiás, do Mato Grosso do Sul, de Minas Gerais, do Rio Grande do Sul e de São Paulo. A sessão pública do leilão ocorreu em 17 de dezembro de 2020, na cidade de São Paulo, conduzida pela Bolsa Brasil Balcão B3, com a supervisão da Comissão Especial de Licitação Céu da ANEL, aqui no qual a gente já. Agradece toda a condução do processo na figura do superintendente, doutor Patrus. Foram licitados e arrematados todos os 11 lotes com o propósito de reforçar a rede básica do Sim, totalizando 1.959 quilômetros de linhas de transmissão e 6.420 MVA em capacidade de transformação. Estima-se investimentos da ordem de 7,3 bilhões de reais e a geração de aproximadamente 14. 1.881 empregos diretos, e é o que nós sempre refletimos sobre o ponto de vista de agregar valor ao setor elétrico, ao retorno da economia do Brasil, principalmente nesse momento que nós tanto precisamos. Até 11 de janeiro de 2021, todas as proponentes vencedoras dos lotes de empreendimento do leilão integraram na B3 em duas vias os respectivos documentos de habilitação. A CEL, com o auxílio da B3, analisou os documentos de habilitação jurídico-econômica, financeira e de regularidade fiscal e trabalhista apresentados em cumprimento ao disposto no edital. Os documentos de qualificação técnica foram analisados exclusivamente pela nossa casa através da CEL. Por meio do despacho 321 de 5 de fevereiro de 21, a CEL decidiu habilitar 10 das 11 proponentes vencedoras, com fundamento na nota técnica 3 de 2021, de 5 de fevereiro de 21, retificado pela nota técnica número 4. Também do mesmo ano. Ambos documentos foram divulgados no site do leilão e juntado ao processo, em conjunto com os documentos de habilitação. Nas notas técnicas, a CEL recomendou à diretoria colegiada homologar o resultado e adjudicar o objeto do leilão 1 de 2020 a todas as 10 proponentes vencedoras que atenderam aos requisitos de habilitação estabelecidos no edital. Nota-se que a CEL decidiu inabilitar a vencedora do lote o número 1, decisão contra a qual foi protocolado o recurso administrativo, que se encontra ainda em avaliação. No âmbito daquela superintendência. Já em relação aos lotes 2 a 11, transcorrido o prazo recursal de cinco dias úteis após a publicação do despacho, observa-se que nenhum recurso foi interposto. Dessa maneira, em cumprimento ao disposto do item 12.1 do edital, a CEL encaminhou os autos ao processo de deliberação da diretoria com relação exclusivamente aos lotes habilitados pelaquela superintendência. É o que basta relatar, senhores diretores. Procuradoria. Bom dia, senhores diretores, senhora diretora. A Procuradoria opina pela homologação do procedimento licitatório. É, agradecemos ao doutor Luiz Eduardo e desejamos boas-vindas aí após o período de férias. Em síntese, o leilão observa-se que, Realizado o leilão, foram negociados todos os lotes dos empreendimentos, resultando em 100% de êxito do certame, conforme resultado apresentado na tabela 1. O mesmo, senhores diretores. Abrir, mesmo, senhores diretores, no tocante à inabilitação, inabilitação do lote 1, naturalmente está, está transcorrendo dentro do ambiente da superintendência, mas nós tivemos aí êxito de 100% dos lotes. Né? É, consta no voto, senhores diretores, todos os lotes, Todos os lotes, consta também no voto a RAP contratada, o deságio aplicado, né? Eu diria que aqui, dentre os menores deságios que nós temos, nós temos na ordem de 42% e o maior deságio que nós temos aqui nesse lote foi o deságio do lote 8 de 67,18% aplicado ao lote 8. Nota-se que o certame apresentou a média de 13,3 inscrições validadas por lote e contou, em média, com 10 propostas por lote, sendo que 5 lotes, a saber os lotes 2, 6, 7, 10 e 11, passaram ainda por etapa adicional, na qual foram disputados mediante lances de viva-voz. Com o resultado, o leilão apresentou o deságio médio de 55,24%, o que representou economia na ordem de 14,2 bilhões de reais ao longo dos 30 anos de concessão. E aqui, senhores diretores, cabe uma, uma reflexão no tocante. A gente aponta como economia. Mas, naturalmente, a gente já conhece o modelo de deságio dos nossos leilões, que foram aprimorados. Então, aqui é um, uma economia que até mesmo cabe uma reflexão, sobretudo nos nossos modelos de leilões, que acredito que devemos aprimorar, ao que nós observamos o que aconteceu aí recentemente, doutor Elvio, no estado do Amapá. Então, eu digo que toda vez que a gente tem um desastre aéreo a gente tem alterações das normas, a gente tem alteração de procedimento do regulador, a gente tem alteração dos procedimentos dos fabricantes, ou seja, há uma série de situações que envolvem. E eu, não foi nenhuma nem duas vezes, a gente observou aí muitas das pessoas é, comparando o desastre que aconteceu ali na a ocorrência que aconteceu no estado do Amapá a eventos muito parecidos e nada jamais visto dentro do setor elétrico, o que nos faz refletir, sobretudo, sobre esses modelos dos leilões que nós temos, inclusive os deságios que são aplicados nos leilões. O nosso caráter de requisitos mínimos, ele talvez ele mereça uma reavaliação da nossa casa. A gente precisa ter aí uma avaliação, uma reavaliação não só por parte das nossas áreas de fiscalização, mas também, sobretudo, no nosso modelo de contratação. Porque não é louvável para a gente apresentar grandes desajos, mas, em compensação, termos evento como o que nós observamos aí no Estado do Amapá, em que teve como consequência deixar aquele estado ali um bom tempo sem energia, o que, na palavra de todos aqui, é inadmissível. Análise dos documentos de habilitação e verificação da inadimplência da adimplência setorial. Nos termos do artigo 18-A da Lei 8.987, o leilão foi realizado com a inversão da ordem das faces. Desse modo, a CEL analisou os documentos de habilitação apenas das licitantes que ofertaram a menor receita anual permitida em cada lote e concluiu para os 10 dos 11 vencedores pela adequação dos requisitos do edital. Ademais, nota-se que a CEL verificou que as proponentes vencedoras já são concessionárias de transmissão e se encontram com todas, todas adimplentes em suas obrigações setoriais. Dessa maneira, corroboro com o entendimento da CEL, que recomendou a homologação parcial do leilão e a adjudicação dos 10 lotes. Aqui a gente só não está é, homologando e adjudicando o lote número 1, um, tendo em vista que nós tivemos hoje uma inabilitação e. Estamos com um recurso no ambiente da superintendência. O que naturalmente deverá logo, logo chegar a este colegiado. Então, senhores diretores, aqui a gente está apenas homologando todo o procedimento e eu passo ao dispositivo de voto. Diante do exposto e do que consta no processo 48.552.11.2019-42, voto por aprovar aviso de homologação e adjudicação para homologar parcialmente o resultado do leilão número 1 de 2020 da ANEL e adjudicar o respectivo objeto às vencedoras dos lotes indicados no quadro 1, e aqui eu trago todos os lotes, com exceção do lote 1, é o voto, senhores diretores. Em discussão, senhores diretores. Queria aqui fazer uma, uma breve observação, ao diretor Efraim e demais diretores, diretor Elisa, é, em relação ao trabalho da comissão de licitação. Eu acho que é um trabalho excepcional, e aqui está a demonstração disso especialmente pela atenção, a atenção que a comissão tem com os processos e a, e, a, e a atenção a esse lote que foi retirado é o que representa de forma assim é, categórica a atenção que a, a comissão dá para a avaliação de cada um dos documentos que chegam no processo e eu acho que esse é um, um bom caso para mostrar para todos aqueles que pretendem participar dos leilões na agência, que devem atuar e devem apresentar de forma é, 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 a mais atenta possível, porque a comissão também estará atenta a isso. Então, acho que esse é um, é um, é um bom caso para que fique como um, um exemplo da qualidade do trabalho da comissão em relação à condução dos leilões, não só os de transmissão, mas os de geração também. Bem, senhores diretores, muito bom dia. É, eu também gostaria de complementar a fala, a fala do Dr. Elvio. É, além de destacar o trabalho diligente que foi feito, quando apontou aqui a questão da inabilitação de um dos lotes, nós temos também que é, ressaltar o trabalho de eficiência. O leilão foi realizado em dezembro. Nós estamos em fevereiro notadamente todos os órgãos públicos eles em janeiro têm uma quantidade de servidores expressivos em férias e ainda assim nós estamos aqui em fevereiro já homologando e adjudicando o leilão que fora realizado em dezembro então acho que esse é um ponto também que nós deveremos devemos, devemos é, ressaltar o trabalho dos servidores da Cel e de todos os que trabalham nesse processo procuradoria também é, que teve e está muito assoberbada com diversos processos que estão em, em curso na agência, tão importantes quanto do leilão. Então, esse é um ponto que deve ser ressaltado. Outro ponto é que o diretor Efraim ressaltou o grande deságio médio observado no leilão. E um aviso também a todas as empresas que apostaram no modelo de contratação, mas. Fiquem atentos, porque a ANEL também está atenta. E não necessariamente o grande deságio pode significar inadimplência com o poder concedente. Estaremos vigilantes para é, observar, corrigir, se for o caso, essas práticas. E o um último ponto, e aí talvez seja o, o reverso da moeda, é que o grande deságio ele tem um impacto. Positiva, impacta positivamente no, na, no efeito da tarifa futura, em que pese eh, todos aqui se recordam da discussão que tivemos quando abri a consulta pública para aprovação do primeiro leilão de 2021, onde eh, os custos com transmissão eles têm crescido maior, mais do que a inflação, mais do que o mercado. E nós temos aí, eh, diretor André, um aumento, um impacto futuro nas tarifas de energia elétrica, considerado o modelo atual de regulação, de contratação, que reflete esses custos fixos da transmissão, tendo necessariamente que ser pagos pelos seus usuários, como é o modelo setorial. E considerando mais uma vez que há a, a estabilização da TUST ao longo. Da outorga dos, dos empreendimentos de geração, esse custo de aumento da rede de transmissão impactará sensivelmente os consumidores cativos. Então, feito, é, feito essas observações, já antecipo a minha concordância com o voto trazido pelo eminente relator, diretor Efraim Cruz. Bom, somo os meus comentários nesse instante ao que foi apresentado pelo relator pelo Dr. Elvio e pelo Dr. Sandoval. O resultado do, deste leilão realizado em dezembro de 2020 é um sinal claro que o setor elétrico brasileiro é um porto seguro para recepcionar investimentos. E a gente atribui isso à atuação transparente e técnica desta agência reguladora, a ANEL, que é balizada por princípios internacionalmente consagrados que orientam os sinais claros de uma economia de mercado, como ambiente previsível, respeito a contratos, estabilidade regulatória, associado ao compromisso do governo brasileiro com a democracia e com a economia de mercado próspera. Então, esses elementos foram decisivos para que hoje a gente pudesse estar é, promovendo a homologação né, desses investimentos. No país. Foi um resultado importante, o diretor Efraim pontuou em seu relato: são 7,3 bilhões de investimento. Foi o maior leilão realizado pelo governo federal no ano de 2020, foi este leilão da, da ANEL. Tivemos aí a perspectiva de construção de 1.959 quilômetros de linha e uma capacidade de transformação de 6.420 MVA obras em nove estados da federação na região norte temos o Amazonas no centro-oeste Goiás e Mato Grosso do Sul na região nordeste Bahia e Ceará na região sudeste Minas Gerais São Paulo e Espírito Santo e na região sul o estado do Rio Grande é do sul então é, esse leilão ele vai fomentar a economia no país vai é, é um, é um aceno para essa agenda pós-Covid, é, pós né? pós-estagnação econômica, promovendo aí a, a, o avanço da economia, promovendo a, a criação é, de renda é, para a nossa população. Um ponto importante também é a questão dos deságios. É, nesse sentido, nós celebramos é, bastante, claro, isso leva à modicidade é, tarifária e nesse leilão são 14,2 bilhões de economia para o consumidor fruto do, do deságio que alcançamos que foi um deságio de 55,24% é o terceiro maior dos leilões realizados é, pela Anel mas entretanto é o contrato de concessão que será assinado ele não é uma ação entre amigos lá tem obrigações e compromissos claros que o novo concessionário assume. E, então, a agência tem um grupo de gestão é, dos contratos de concessão. Isso foi até criado na época que o diretor Elvio atuava na Superintendência de Geração, onde fazemos também a gestão dos contratos na, na geração associada à transmissão. E o advento da, da, da criação desse grupo trouxe. É, um grande aprimoramento para a agência no acompanhamento desses contratos. Não esperamos apenas agora a data de entrada em operação para identificar que as coisas não vão bem. Então, desde o início, desde a realização do leilão, a agência já se aproxima do, dos concessionários, do outorgado e faz o acompanhamento, desde a aquisição de equipamentos, de financiamento, lida com o órgão ambiental. Então, a agência faz todo esse acompanhamento para que. Sejam alcançadas né, as metas, as datas aprazadas no contrato de concessão. Mas a gente precisa estar sempre aprimorando, e em debate interno realizado aqui com as equipes técnicas da ANEL, a gente já trouxe dois pontos. Até numa reunião, num processo da relatoria do diretor Sandoval, que tratávamos de transmissão, onde pontuamos que devemos dar os sinais econômicos e, o que for possível, os sinais no edital. Para que ocorra a aquisição de equipamentos com qualidade, para que sejam inseridos no nosso parque, e a melhoria no perfil de amortização, buscando modicidade das tarifas. Então, estamos aqui avaliando é, esses dois pontos, que com certeza vai agregar bastante valor aos, aos novos contratos, aos próximos é, editais. E, por fim, então, nós estamos aqui adjudicando dos 11 lotes, são 10 lotes, e o que já foi pontuado: que o lote 1, nós tivemos um, um fato aqui na, na sua habilitação, o que inviabilizou a habilitação do lote, do lote 1. Então, o lote 1 encontra-se ainda em fase de análise de recurso administrativo contra a inabilitação do vencedor. Ele foi inabilitado e agora estamos com o recurso, está sendo avaliado pela Comissão Especial de Licitação, que, como já foi dito e me associou, exerce um trabalho zeloso e, como dito também pelo Sandoval, um trabalho eficaz, tendo em vista que o leilão foi realizado no final de dezembro. Nós estamos aqui já com os atos prontos para promover a adjudicação dos lotes vencedores. Se não fosse é, a inabilitação do lote 1 por problemas documentais graves... É, nós estaríamos hoje fechando, habilitando todos os lotes. Né? Então vamos aguardar essa, essa discussão, é, esse recurso administrativo contra a inabilitação do vencedor do lote 1. Mas seriam esses os comentários. Então, nada mais havendo, em votação. Eu acompanho o voto do relator. Eu também acompanho o voto do diretor relator da matéria, o diretor Efraim Cruz. Também voto com o relator e assim proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade dos votantes, decidiu aprovar aviso de homologação e adjudicação para homologar parcialmente o resultado do leilão número 1 2020 e adjudicar os respectivos objetos às vencedoras dos lotes indicados no quadro 1. Então, estamos aqui. Homologando e adjudicando dos lotes 2 ao lote 11, ficando pendente apenas o lote 1. Próximo item. Item 2, processo 48.500.00.0602.2014.66. Proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a revisão das condições gerais para a criação, organização e funcionamento dos Conselhos de Consumidores de Energia Elétrica. Diretor Relator Sandoval de Araújo Neto. Muito obrigado, senhor secretário. Mais uma vez, bom dia, senhores diretores. Bom dia, senhor procurador-geral e a todos que nos acompanham por ocasião da quinta reunião pública ordinária da diretoria desta agência. A criação dos Conselhos de Consumidores de Energia Elétrica foi instituída pela Lei 8.631 de 1993, mais especificamente prevista no seu artigo 13. Abaixo reproduzido. O concessionário de serviço público de distribuição de energia elétrica criará, no âmbito de sua área de concessão, conselho de consumidores de caráter consultivo, composto por igual número de representantes das principais classes tarifárias, voltado para orientação, análise e avaliação das questões ligadas ao fornecimento, tarifas e adequacidades. Dos serviços prestados aos consumidores finais. Os Conselhos de Consumidores tinham organizações e atuações regidas pela Resolução Normativa 138 de 2000. Essa norma foi revogada pela Resolução 451 de 2011, ou seja, 11 anos depois, posteriormente alterada pela Resolução Normativa 715 de 2016 e pela resolução 820 de 2018 em pontos específicos. E agora, senhores diretores, fazendo uma leitura rápida desse parágrafo, a gente percebe o quanto o consumidor a sua interação com o prestador de serviço se aprimorou ao longo desse tempo e quanto e quão mais rápida ela foi. A primeira alteração levou 11 anos, a segunda, 5 anos, a terceira, dois anos, e a última, agora que estamos fazendo, seguramente, se não fosse o ano de 2020, da pandemia, teria ocorrido em dois anos. Então, veja: 11, 5, 3 e 2 anos é o tempo que tem cada vez mais o consumidor exigindo no seu relacionamento com a concessionária o aprimoramento e esta agência respondendo com as devidas e necessárias melhorias nesse relacionamento. Na Agenda Regulatória 2020-2021, está prevista a realização de uma nova revisão da Resolução Normativa 451, constando como atividade prioritária e que deve ser finalizada ainda no primeiro semestre de 2021. Nesta ocasião, pretende-se fazer um reexame mais robusto no sentido de refinar as diretrizes gerais que já estão colocadas. Facilitar a correta interpretação dos dispositivos existentes, suprir lacunas de regulação, como também estabelecer incentivos para que os Conselhos de Consumidores de Energia Elétrica sejam ainda mais eficazes e eficientes em suas atuações. No período compreendido entre março de 19 a fevereiro de 2020. E aqui eu registro um mês antes de eclodir a, a pandemia da Covid-19, ocorreram diversas reuniões técnicas com os conselhos existentes e com os secretários executivos, que são os responsáveis por estabelecer a comunicação entre estes colegiados e as distribuidoras de energia elétrica, a que estão vinculados. Com o intuito de complementar o mapeamento das oportunidades de melhorias e aperfeiçoamentos da Resolução Normativa 451. Adicionalmente, realizou-se pesquisa por meio da aplicação da plataforma SurveyMonkey, que contou com a aplicação de dois questionários eletrônicos, no período de 27 de julho a 9 de agosto de 2020. Com o objetivo de coletar perante os atores citados percepções sobre os temas abaixo listados. Primeiro, qualidades que devem ser perseguidas pelos conselhos e pelos seus conselheiros: requisitos para permanência naqueles colegiados, mandatos e representação, relacionamento entre os atores envolvidos: conselhos, secretários executivos e distribuidoras. Planejamento e execução das atividades de trabalho, mapeamento das atividades que vêm, desculpe, mapeamento das dificuldades que vêm sendo enfrentadas nessas áreas de concessão, mapeamento de boas práticas que podem ser replicadas em outros contextos e tempo disponível para ações de capacitação e qualificação. Nessa pesquisa houve a participação de 106 conselheiros, que representam 46 conselhos de consumidores. Atualmente existem 53 colegiados e 36 secretários executivos vinculados a 38 distribuidoras. Este processo de bambiamento também contou com a realização de duas reuniões técnicas com representantes do Conselho Nacional de Consumidores de Energia Elétrica, o CONACEM. Nos dias 15 de outubro e 25 de novembro em Brasília, os resultados destas reuniões e da pesquisa realizada apontam para a importância da existência dos conselhos de consumidores comprometidos e atuantes, capazes de dar voz aos seus representantes e de participar do processo decisório desta agência, devendo manter uma relação de parceria e cooperação com as respectivas distribuidoras vinculadas. Por fim. Vale mencionar a Lei 13.460 de 2017, que estabeleceu que a participação dos usuários no acompanhamento da prestação e na avaliação dos serviços públicos será feita por meio de conselhos de usuários organizados e funcionando de acordo com o regulamento específico de cada poder e esfera de governo. Em 3 de dezembro de 2020, as superintendências. SMA, Superintendência de Mediação Administrativa Setorial e Participação Pública, e Regulação dos Serviços de Distribuição, a SRD, emitiram nota técnica conjunta, a de número 103, é, é, constando análise da matéria, recomendando a instalação de consulta pública, com o objetivo de colher subsídios e informações. Para a revisão e o aperfeiçoamento das diretrizes que orientam a criação, organização e funcionamento dos Conselhos de Energia Elétrica, por intercâmbio documental com período de contribuições de 90 dias, e audiência pública para oportunizar a manifestação oral dos interessados. Em 7 de dezembro de 2020, o processo foi a mim distribuído. É o relatório. Procuradoria. Senhores diretores, senhora diretora, por se tratar de abertura de consulta pública, a Procuradoria ainda não tem material para se manifestar. Retomamos ao relator do processo. Muito obrigado, Dr. Luiz Eduardo. O presente processo tem por objetivo a instalação de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais. Para a revisão das condições gerais, para a criação, organização e, principalmente, o funcionamento dos conselhos de consumidores de energia elétrica. Encaminho decisão no sentido de instaurar a respectiva consulta pública, CP, por intercâmbio documental, com período de contribuições de 90 dias e audiência pública para oportunizar a manifestação oral dos interessados. Inicialmente, gostaria de registrar, desde logo, que, ainda que a natureza dos conselhos seja consultiva, sendo a sua principal atribuição a emissão de opinião sobre a prestação do serviço de distribuição de energia elétrica, é importante que tais colegiados sejam capazes de compreender minimamente os temas do setor elétrico, especialmente aqueles mais afetos à questão das tarifas. E da qualidade do serviço oferecido à população, para que possam defender a perspectiva dos consumidores que representam, como também colaborar de forma mais efetiva para a definição do marco regulatório do setor. Conselhos de consumidores capacitados e atuantes, conscientes do seu papel e comprometidos com suas atribuições, funcionam como importantes aliados dessa agência, no sentido de auxiliar-nos. No atendimento da nossa missão, que é de buscar a solução que seja mais benéfica para a sociedade como um todo, em um ambiente em onde todos os autores atuam de forma equilibrada. Feito essa breve introdução, apresento que a agenda regulatória da ANEEL para o bienio 2021 estabeleceu a atividade regulatória 3, que trata das condições gerais para a criação organização e funcionamento dos conselhos. Para a abertura da CP, elaborou-se minuta de resolução normativa que, de uma forma geral, delineia de forma mais objetiva a composição e o escopo de atuação destes conselhos. Define os requisitos para entrada e permanência no colegiado, dividindo-os entre obrigatórios e desejados. Ratifica a importância da vinculação do Conselho a entidades representativas das classes de consumo que a compõem, como uma forma de fortalecer a sua formação e sua capilaridade. Detalha e robustece as atribuições dos Conselhos e das distribuidoras, delineando o papel de cada um desses atores, com vistas a propiciar uma relação mais amistosa, na qual. Se sentem confortáveis e parceiros. Incrementa as atribuições dos conselheiros titulares e dos suplentes, estimulando a tomada de decisão baseada no consenso em torno das atividades e soluções que ofereçam o melhor benefício para os consumidores. Amplia o mandato dos conselheiros de quatro para cinco anos, com a intenção de permitir que os representantes de cada classe de consumo. Possam representar o Conselho em cada ano do mandato, propiciando a rotatividade saudável desta representação, oportunizando assim a participação de todas as classes de consumo. Estabelece e esclarece as hipóteses de destituição existentes e também prevê que se mostrarem. Necessárias, o que também vale para as vedações. Elucida a infra infra infraestrutura física a ser oferecida ao Conselho pela distribuidora para a realização de suas atividades. Especifica o rol de despesas que podem ser custeadas com recursos financeiros do Conselho e define o papel do Conselho e da distribuidora no planejamento e execução desses recursos. Ratifica as orientações para a prestação de conta das ações e atividades re realizadas. Apresenta as diretrizes a serem observadas nos casos de agrupamento de áreas de concessão e constituição de um novo conselho de consumidores. É, em função de algumas fusões que ocorreram, tivemos que viver com essa, essa realidade que não estava regiamente prevista na regulação. Bem, além dos itens acima indicados, para não ser exaustivo, a minuta de resolução normativa estende a obrigatoriedade da criação de conselhos de consumidores para as permissionárias de distribuição de energia elétrica que atendem mais de 30 mil unidades consumidoras, à luz do disposto na Lei 13.640 de 17. E aqui, senhores diretores, nós optamos, aqui atendendo a recomendação da área, que fosse elaborada uma nova resolução e não alteração do texto vigente, ainda que o seu número tenha sido mantido, justamente com o objetivo de facilitar o entendimento dos dispositivos, concentrando-os no mesmo capítulo ou ainda na mesma sessão da norma, ou seja, deixando o texto mais autoexplicativo e, dessa forma, mais simples de leitura, com o intuito de evitar. Sejam evitadas interpretações diferenciadas de um mesmo comando normativo. Frise-se ainda que não se vislumbra a necessidade da realização de análise de impacto regulatório, por tratar-se de revisão de norma existente de natureza administrativa e que será aprimorada sem alteração de seu objeto e ou mérito. Derradeiramente, com vistas a se si mensurar a eficiência e a eficácia da atuação dos conselhos, poderá ser implementada estratégia de acompanhamento e monitoramento de suas ações e atividades, por meio da utilização de indicadores que considerarão, na sua definição, as seguintes dimensões: primeiro, conformidade regulatória, dois, atuação na área de concessão, três, interação com outros conselhos. Na busca de ações, soluções, benchmarkings que beneficiem os seus representados. Quatro, transparência e interação com a sociedade. E cinco, participação no processo decisório desta agência. Senhores diretores, feito esta apresentação do voto, passo agora a leitura do dispositivo que diante do exposto de que consta do processo 4850000602 de 2014, voto por instaurar consulta pública por intercâmbio documental com período de contribuições de 90 dias, compreendido de 24 de fevereiro a 24 de maio de 2011, assim como de da realização de audiência pública com o objetivo de oportunizar a manifestação oral dos interessados. Agendada para o dia 28 de abril de 2021, é uma quarta-feira, a fim de colher subsídios e informações adicionais para a revisão e o aperfeiçoamento das diretrizes que orientarão a criação, organização e funcionamento dos Conselhos de Consumidores de Energia Elétrica, nos termos da minuta de resolução normativa que apresento anexa a este voto. Este é o voto. Em discussão. Diretor André, eu, eu gostaria de fazer umas observações também em relação. Primeiro, parabenizar aí o, o, o voto e o relato que fez o diretor Sandoval. Eu Usualmente, eu, eu costumo dizer que, desde a edição do Código de Águas, nós, o setor elétrico passou por um conjunto de alterações no marco legal, no marco regulatório e em alguns casos além do próprio Código de Águas né, com com mudanças muito importantes no setor elétrico e uma dessas leis é a 8631 quer dizer a 8631 fez uma uma, uma mudança muito importante lá em 93 é, no setor elétrico com a equalização tarifária, com a revisão aí das, das da, da remuneração garantida. Então, e a lei que, que é muito conhecida como lei Eliseu Rezende, que teve em Eliseu Rezende, no senador Eliseu Rezende, seu relator. É, e além da além de tudo isso, a lei, a lei 8631, como pontuou o diretor Sandoval, também criou os Conselhos de Consumidores. Eu acho que esse foi um, foi um, um passo decisivo para o setor elétrico, que é com a, a 8631, além de tudo que é importante que ela promoveu, também criou e que tem a missão, os Conselhos de Consumidores têm a missão. É, de oferecer as suas percepções. Eu acho que também muito bem pontuado pelo diretor Sandoval, Quer dizer, para que o, os conselhos de consumidores, po, os consumidores possam efetivamente colocar a sua posição. Os conselhos de consumidores, eu costumo dizer que ele dá voz aos consumidores. E aqui nesse caso, nós estamos falando de mais de 80 milhões de unidades consumidoras que têm a sua voz ecoada por meio dos conselhos de consumidores. E, embora o conselho ele seja consultivo, opinativo, né, eles são capazes, eles devem e têm a condição, eu acho que isso é, é algo que, que se altera ou que se, se incentiva por meio dessa resolução proposta. É, de participar não só de, da discussão de processos tarifários, mas também no processo de definição, elaboração, revisão da regulamentação é, e orientação na prestação de serviço público de, é, de eletricidade. Então, acho que os conselhos de consumidores têm um papel aí fundamental. E é, a ANEL tem feito isso, ela tem buscado, como bem pontuou também o diretor Sandoval, na, na, nas várias alterações na regulamentação que aconteceram aí, com, como disse, escalonando né, e, e reduzindo até o, o prazo de revisão das normas, é, ele, a ANEL tem feito isso, tem buscado incentivar e criado instrumentos para participação pública na tomada de decisões, né? Tomada de subsídios é algo importantíssimo que a ANEL promove né, para a alteração das suas regulamentações. As consultas públicas, as reuniões técnicas virtuais, essa que acontece aqui, que é um, também um instrumento extremamente importante para a participação da sociedade. É, e eu, eu vejo assim como uma, a, a, os conselhos de consumidores, eles, com a capacitação adequada dos conselhos. Eles são capazes de colaborar com a anel para a identificação de problemas, a alteração de, de regular de, de, das normas, então o, o, a busca de soluções que normalmente o, os, os consumidores têm é, é, atuado de forma bastante efetiva por meio desses conselhos. É, e o, o, também, assim, do ponto de vista histórico, no âmbito da resolução. É, da regulamentação, perdão, a Resolução é, 138 de 2000, que foi a primeira norma setorial que estabeleceu as condições gerais para a formação e funcionamento dos conselhos, e foi substituída na sequência, como também pontuou o diretor relator, é, pela Resolução Normativa 451, lá em 2011. Quer dizer, a gente está falando aí de 11 anos, quase pouco mais de 10 anos, que introduziu a nova estrutura de governança com a 451. O orçamento com previsão tarifária, a, o controle e elegibilidade de gastos, a prestação de contas, e depois todos os outros atos normativos que é, o diretor Sandoval é, colocou. E nós não podemos perder de vista que é, o trabalho dos, dos conselheiros é voluntário. Então, isso é uma coisa bastante interessante que, é importante a gente pontuar que, quer dizer, é um trabalho voluntário de caráter consultivo, mas pautado pelas boas práticas da governança. E por essa razão, nós não poderíamos deixar de promover o aprimoramento que está sendo proposto agora nessa consulta pública. E eu aproveito aqui a oportunidade, já que estou fazendo referência ao, aos conselhos, também reconhecer a dedicação das áreas técnicas da agência é, ao elaborar a proposta que está agora em pauta e que vai ser submetida à consulta pública. Que realiza, ela realizou diversas reuniões, como também foi colocado no voto, com os conselhos, com os secretários executivos. É, e, e isso traz aí uma certeza para a agência de que está sendo proposto algo que pode de fato aprimorar é, a atuação dos conselhos de consumidores. Então, eu acho que é, é, seriam essas as minhas observações. Para, para parabenizar não só o diretor relator, mas também toda a equipe técnica da agência, que é, trabalha de forma incansável, aí, como foi bem mencionado para que a gente possa ter uma atuação muito efetiva dos conselhos de consumidores. É, senhores diretores, aproveitar aqui a, e corroborar com todas as colocações trazidas pelo doutor Elvio. E pela manhã, doutor Elvio, a gente acaba é, mais disposto às reflexões. Né? E o tema que o doutor Sandoval hoje traz que esse colegiado discute a abertura de CP para tratar de um tema extremamente sensível. Desde que eu entrei aqui nessa casa, os senhores bem sabem, eu sou oriundo do segmento de distribuição de energia elétrica. E a gente sabe que a participação do consumidor é, foi algo que eu sempre percebi aquém das possibilidades que a gente pode entregar para os consumidores. Os consumidores. É, nas nossas audiências públicas, nas nossas consultas públicas, é, a capacidade de, de defender o consumidor desses conselhos, diante da grande capacidade dos agentes, a gente observa ali um desbalanço muito grande. E que cabe a essa casa promover o equilíbrio através da regulação, através das suas decisões e através das nossas áreas técnicas, suportando também as partes técnicas, que é o que o doutor Alvo coloca e que a SMA sempre fez com um brilhantismo exemplar. Agora a gente precisa fomentar e precisa emergir esses conselhos para que verdadeiramente eles consigam representar os, conselhe ou representar os consumidores vejam que em todas as nossas contribuições públicas em todas as cPS abertas a gente tem n contribuições de agentes de empresas de players e raramente nós temos contribuições de conselho de consumidores nós temos alguns conselhos muito ativos mas em sua maioria são conselhos verdadeiramente apagados a gente tem uma estrutura de lei a gente tem um regulamento, a gente tem um apoio da agência, mas está faltando algo. Veja que o doutor Sandoval coloca 15, 7, 3, 2, né? não lembro dos números, mas são números que mostram um, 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 um aprimoramento do regulamento. E é a nossa função tentar fazer com que esses consumidores venham a participar mais do processo decisório da agência, venham trazer as suas angústias, Venham trazer as suas necessidades, a sensibilidade daquele lá da ponta. Mas aqui, doutor Elvio, esse tema que o doutor Sandoval traz, doutor André, hoje, ele é crucial, justamente no momento que a gente está passando aí por um, um, um turbilhão de informações na mídia, falando sobre o setor elétrico brasileiro. A gente teve recentemente uma fala do presidente da República falando sobre o setor elétrico brasileiro. E com toda razão. Saíram anúncios nos quatro cantos do Brasil falando em tarifa acima de 13%. O que, a bem da verdade, essa casa nem julgou ainda. E essa casa tem mecanismos para conter os reajustes tarifários. Nós já mostramos isso. Nós já fomos capazes de mostrar várias vezes que nós temos capacidade para construir soluções e soluções que imprimam a redução da tarifa. A nossa casa, ela é uma casa conhecida no setor elétrico por construções e soluções estruturais, não por soluções midiáticas. A gente precisa de certa forma apresentar soluções para a questão da tarifa. Nós precisamos avançar nesse ponto. Hoje, nós temos indicadores de tarifas, mas nós temos um time, nós temos uma capacidade técnica que sempre foi a máxima dessa casa, de construir soluções, de termos capacidades de enfrentar aumentos tarifários, de enfrentar indicadores tarifários. Veja bem, quando nós chegamos aqui, nós estávamos aí diante de um, de um Resquício de 579, resquício de um, uma gestão, de uma formulação de política pública totalmente equivocada, em que essa casa conseguiu conter, essa casa conseguiu mostrar a capacidade técnica de um enfrentamento de tarifa e que resultou, num primeiro momento de antecipação de conta CR, agora no enfrentamento da Covid, algo extremamente inusitado no nosso setor, algo que é um, um efeito que foi nefasto, não foi só para o setor elétrico, mas para todo o segmento, e essa casa conseguiu estruturar a única operação de mercado estruturado e que possibilitou tarifas aí na casa de 1,5%, 3,5%. Eu cito aqui o caso do estado de Rondônia, onde foi zerado, doutor Elvio, as tarifas. Nós tivemos aqui um auxílio com o Ministério de Minas e Energia numa combinação a quatro mãos perfeita, onde saiu a edição da 998, onde a gente tem que elogiar a capacidade e a coragem do ministro Bento de ter coragem de lançar 998. E ainda mais o presidente da República, com uma medida que eu poderia dizer que é até antipolítica, porque tira subsídio, afeta agentes, o presidente da República teve coragem de assinar e bancar uma medida provisória 998. Então é natural que quando ele escuta, que fala-se tarifas acima de 13%, 14%, é natural que ele diga que. O Brasil precisa agir e ele vai agir. E é natural que a gente escute isso. E tem que ser assim. É por isso que a gente precisa dar uma atenção todo especial para a ANEL, no sentido de essa casa tem a capacidade de estruturar soluções para o enfrentamento de conta Covid, para o enfrentamento de escala é, de, um, de uma de uma. De uma um ambiente tarifário exponencial como nós pegamos aqui no início de 2018 de 15 de chegar a ver aumentos de 25% que foi o caso aqui de Rondônia então essa casa é capaz de construir soluções senhores diretores é isso que nós temos que anunciar para o Brasil é isso que nós precisamos falar para todos os agentes do setor elétrico essa casa ela possui uma unidade técnica possui uma capacidade técnica possui Algo que ontem, ontem a gente escutou da doutora Angélica na nossa reunião interna, na nossa diplomata de carreira, que hoje está aqui na agência, do orgulho que ela observa no olhar das pessoas da ANEL pelo senso de pertencimento dessa casa e pelo orgulho de participar da ANEL. Então, senhores diretores, esse ponto que o doutor Sandoval traz é um ponto extremamente importante, porque a gente vai dar. Potencialização para os conselhos de consumidores. Nós vamos fazer com que os consumidores tenham voz, fazer com que a participação deles seja efetiva, sobretudo, doutor Sandoval, nesse momento em que nós temos uma escalada tarifária aí anunciada, mas que eu tenho certeza que essa casa tem capacidade de conter. Ontem mesmo nós estávamos estudando, e aqui, doutor Sandoval, eu conversando com o doutor Elvin agora aqui, me passou pela cabeça uma, uma situação, até ia, ia, ia sugerir na abertura da CP, mas não há como. Né? Mas faço aqui a sugestão e peço para que seja o doutor Dana, nossa secretária-geral, conseguindo em ata, a, ou caso os diretores concordem, de a gente pensar num fundo de estabilização para a tarifa de energia elétrica desse país. Por que, que nós não pensamos num fundo de estabilização para conter essas escaladas tarifárias? Ah, Efraim, é mas para todo fundo precisa ter dinheiro. Aí eu devo lembrar a cada um dos senhores que a gente anuncia nos quatro cantos do Brasil que o setor elétrico não tem dinheiro governamental. O setor elétrico é um setor de soma zero. Se aparecer um real de custo, doutor Elvio, alguém paga esse um real de custo, é o consumidor. Então por que, que a gente não pensa que todo o fruto do setor elétrico tem que ser revertido para o setor elétrico? Quando nós temos leilões de concessões que geram divisas, por que isso não vai para um fundo do setor elétrico? Quando nós leiloamos as usinas em final de concessão, por que, que isso não vai para um fundo de estabilização para conter as escaladas das tarifas? Por que, que a gente não cria um modelo que permita nós contermos as escaladas das tarifas? É fraência a formulação de política pública? Não, o guardião da tarifa... É a anel. Nós precisamos criar um mecanismo, montar um grupo, e é isso que eu peço que consegui em montar um grupo aqui dentro da ANEL para estudar a possibilidade de criação de um fundo de estabilização e contenção das escaladas na tarifa no Brasil. Encontrar de onde a gente tira o dinheiro, mostrar o setor elétrico, é um dos setores mais capilarizados do Brasil. O setor elétrico é o setor que mais arrecada tributo federal e estadual. Será que isso não é o suficiente para os estados? Será que o setor elétrico também precisa entregar suas concessões, o resultado das suas concessões? A gente pode pensar que amanhã todas as UBPs que já entram dentro da CDE, a gente pode pensar que todos os leilões que vão aí ser ambientes de concessões do setor elétrico podem reverter para esses fundos de estabilização? Podemos pensar em royalties? Podemos pensar em algo mais para poder injetar nesse fundo? E mostrar para o governo federal se a gente não tem dinheiro federal, se a gente não tem dinheiro do Estado, mas pelo menos todos os frutos do setor elétrico sejam revertidos para o setor elétrico. E aí eu creio, doutor André, que se nós tivermos um fundo de estabilização em que nós possamos ter mecanismo de gestão na mão para poder rescindir contratos térmicos caros, doutor Elvio como a gente tem todas as térmicas de 2023, que oneram a tarifa dos brasileiros, para que nós possamos amortizar ativos do segmento de distribuição, assim como a Inglaterra fez, para poder essas concessões saírem do zero. Porque se nós tivéssemos licitados, licitado e tivéssemos privatizado todas as empresas do Grupo Eletrobras e tivéssemos idenizado toda a base de remuneração regulatória, se tivesse um fundo para idenizar toda aquela base... Essas empresas, esses estados saíam, sairiam com início de tarifa só de OIM. A gente induziria investimento porque essas empresas caberiam investimento porque cabia espaço tarifário. Então, são essas reflexões que a gente, aqui a gente só coloca reflexões. Então, a minha sugestão, senhores diretores, até mesmo para louvar esse ambiente que o doutor Sandoval traz de aprimoramento do do, do ambiente de conselho de consumidores, não dá para pôr isso em ambiente de consulta pública, naturalmente, a gente, a ideia passou pela cabeça aqui agora, mas eu pediria para, para que fosse consignado em ata, que fica a sugestão de que seja criado um grupo de estudo dentro dessa casa para a gente estudar a possibilidade de um fundo de estabilização dentro do setor elétrico, para que esse fundo tenha um objetivo específico. Conter a escalada de tarifas, segurar a, a, a modelagem de tarifa. Isso altera a questão de mercado? Não. O mercado segue a vida dele normal nós não vamos interferir em nada no ambiente do mercado, apenas a gente tem que criar um fundo para tentar conter quando nós tivermos aí movimentos como o que aconteceu esse ano, o GPM na onda de 24% em que o Dr. André já nas nossas reuniões já citou que isso vai causar uma distorção no modelo de tarifas, porque um dos modelos de contrato pega GPM e outro não, mas para que a gente tenha mecanismo de conter essas volatilidades que elas são exógenas ao nosso ambiente de decisão e ao ambiente do setor elétrico brasileiro. Então, só pediria, faria essa reflexão, doutor Sandoval, é, até mandei mensagem para o doutor Sandoval aqui, que eu iria sugerir alguma coisa no voto dele, mas não dá para sugerir, porque é uma abertura de consulta pública, mas eu peço apenas que, que o secretário-geral consiga a sugestão de que seja é, estudado por parte da agência a criação de um grupo para análise aí de um fundo de estabilização, dentro do setor elétrico para a contenção das tarifas brasileiras e que estudar a possibilidade de todos os ativos do setor elétrico em fim de concessão nos seus leilões as receitas sejam revertidas para esse fundo, assim mesmo como todos os outros modelos de concessões e outorgas que essa agência promove em conjunto com o Ministério de Minas e Energia. Senhores diretores, essas são as nossas reflexões para esse momento. Bom senhores diretores. Bom doutor... Então, Efraim, acho que traz importantes reflexões, uma preocupação que todos temos com tarifas, até porque, por isso, impunhamos aqui na agência a bandeira da desoneração tarifária. E é, um, é um trabalho importante que vem sendo feito, e já sobre a liderança do ministro Bento Albuquerque no Ministério de Minas e Energia, três atos muito importantes já foram tomados. Um já em março de 2019, quando o ministro tinha três meses à frente da pasta, retiramos 8.7 bilhões de reais da tarifa dos brasileiros, o que implicou uma redução de 5%, uma desoneração, vamos assim dizer, de 5% entre 19 e 20. Em abril de 2020, a medida provisória 950, emitida pelo presidente Bolsonaro, e fez frente aos desafios da pandemia do coronavírus. Como foi dito aqui, foi o único segmento, não diria nem da infraestrutura, mas da economia que teve um socorro para enfrentar o coronavírus. Então, foi injetado 15,3 bilhões de reais no setor elétrico para garantir os contratos e amortecer a tarifa do consumidor. E aqui foi importante que amortecemos em 7,5% a tarifa em 2020 e em 4,5% em 2021. E, por último, em setembro de 2020, foi editada a medida provisória 998, que foi conhecida no mercado como a medida provisória do consumidor. Que retira subsídio, confere segurança ao mercado livre e também reduz tarifa, e que está prestes a ser sancionada pelo presidente da, da República. E todas essas ações que foram é, realizadas é, pelo governo, é importante é, dizer que, que observaram o respeito ao contrato, estabilidade de regras e foram feitas. É, com as melhores técnicas de uma economia de mercado próspera. Ou seja, como a gente tem dito aqui na ANEL também, em outras ocasiões, sem magia. E, e não tenho dúvida que vencemos o ano de, do, de 2019, quando em 2018 o índice médio de reajuste tarifário no país foi de 15%, em 2019, já sob a nova gestão da ANEL, e a, o reajuste médio foi de 1,6%. Em 2020, 3.6, e estamos aqui para construir a história de 21, com respeito a contratos, respeito às regras. Vamos tomar todas as medidas, como bem colocou o Diretor Efraim. Essa casa sempre se apresenta como solução. Então nós já temos aí até da relatoria do Diretor Efraim a devolução do PIS/COFINS, que já se fez presente no processo da CEMIG, relatado pelo Efraim. No processo da EDP Espírito Santo, relatado pelo Sandoval, já mitigando esse cenário de tarifas para um patamar adequado. Mas temos, é, estamos com um grupo é, estudando, e aqui é, acho que é o, temos que estudar de maneira abrangente as melhores é, ações. São diversas propostas, estamos conversando com o mercado, com a ABRAD, com a Abrate, com os geradores e debruçando é, essa conversa com as nossas equipes técnicas, e não tenho dúvida que nós vamos é, conseguir assim como fizemos em 19, assim como fizemos em 21, também é, encaminhar soluções para como fizemos em 19 e 20, também vamos encaminhar soluções para o ano de 21, que o país continua sobre pandemia, o consumidor continua fragilizado, e nós temos que ser capazes de achar soluções. Já estamos fazendo isso no âmbito do processo tarifário da CELP, que está com consulta pública aberta. E temos que, ao fechamento dessa consulta pública, endereçar alguns caminhamentos concretos para promover a então, redução de tarifa no país. É esse aqui todo o nosso engajamento que vem sendo feito desde 2019, com resultados efetivos. E sobre o processo que está em deliberação, doutor Alves, você fez um bom resgate. Da Lei 8631, que ficou conhecida nacionalmente como a Lei Eliseu Resende. Inclusive, quando fui indicado para a diretoria da ANEL em 2010, quem presidiu a minha sabatina no, na Comissão de Infraestrutura do Senado da República foi o senador Eliseu Resende. E tive a oportunidade de promover um grande debate com ele sobre a Lei 8631, que foi um divisor de águas no setor elétrico. Além de equacionar toda essa questão da dívida impagável que estava no, no setor elétrico naquele momento, fazer uma, trazer uma eficiência econômica para o setor, também acertou em outro ato, criou o Conselho de Consumidores, com a nobre atribuição, que, de acordo com o que diz a Lei 8631, de 93, Conselho de Consumidores, voltado para orientação, análise e avaliação das questões ligadas ao fornecimento tarifas e adequacidades dos serviços prestados ao consumidor final. Então, desde então, a gente começa um trabalho para rupestecer os conselhos. Em 1997, alguns anos após a edição da lei, saiu o decreto 2335, que definiu que compete à Agência Nacional de Energia Elétrica estimular a organização dos conselhos de consumidores. E aqui a gente resgata o que o Sandro Alval trouxe em seu relato, que o primeiro ato nosso foi a Resolução 138 de 2000. Aí, praticamente 11 anos depois, tivemos uma adequação, que na, foi editada com a Resolução 451, que passou por sucessivas revisões em 2016, 2018. E agora, até com a, a melhor técnica legislativa, a gente vai criar uma nova resolução, eh, conforme proposto. Trazendo uma melhor clareza para o Conselho de Consumidores, mas dizer o tanto que o Conselho do Consumidor evoluiu. E o Conselho de Consumidor é uma entidade é, extremamente essencial para a discussão no processo tarifário, para a discussão no processo de qualidade do serviço, e que, para, para que possa exercer essa atribuição legal com desenvoltura, precisa de capacitação então a agência promove fóruns de, de capacitação dos conselhos e também temos orçamento é, destinados ao uso do, do conselho para capacitar seus membros que como já foi dito aqui exerce a, a função voluntariamente num verdadeiro exercício de, de cidadania mas ao longo do terceiro quarto ciclo tarifário a gente teve a oportunidade de participar da, das audiências públicas né, com ampla é participação participação de conselho. São 53 concessionárias. Claro que o ritmo de desenvolvimento dos conselhos em todas elas não é o mesmo. É desejável que tenhamos né, a uniformidade, mas a gente observa que muito foi feito desde a edição da lei Eliseu Rezende. Os conselhos evoluíram muito no trabalho que prestam à sociedade e ao setor elétrico. Bom, é, e sobre a, a, a consulta que será aberta para um debate amplo por 90 dias, a gente quer ouvir bastante os conselhos. Temos o Conselho Nacional de Consumidores, né, que integram todos os conselhos, o CONACEM, que acaba que representa os conselhos e traz efetividade a esse debate. A gente quer ouvir as contribuições do, do CONACEM, mas eu apontaria aqui como três, destacaria três pontos do relato que o diretor Sandoval fez. A respeito dos conselhos. Primeiro, uma iniciativa inovadora, fruto de um debate que a, a superintendência e todo o seu time, liderado pelo superintendente André Ruelli, vem fazendo desde março de 2019 até fevereiro de 2020, com os conselhos. Né? Então, a, a proposição do diretor Sandoval é de obrigatoriedade de criação de conselhos de consumidores para permissionários. De distribuição de energia elétrica que atendam mais de 30 mil unidades consumidoras, de acordo com o que prevê a Lei 13.640 de 2017. Isso vai é um grande avanço é, na linha de a gente promover esse debate da qualidade, esse debate das tarifas, que transcende então as distribuidoras e agora também atende as concessionárias. Acho que é um avanço importante que está se dando. Outra questão é a, o fato da gente. Ter optado por elaborar uma nova norma e não apenas alterar a resolução de 2011. Acho que, pela técnica legislativa, também é um grande avanço. Vamos ter um, um novo marco para o Conselho de Consumidor. E outro ponto é a gente averiguar a eficiência dos trabalhos que estão tá sendo feitos. Então, com indicadores relativos a cada conselho sobre conformidade regulatória, a sua atuação na área de concessão. A interação com outros conselhos na busca de soluções que beneficiem seus representantes, a atuação transparente e a interação com a sociedade. Acho que esses indicadores vão nos permitir ao regulador ter um feedback né, de como é está a atuação desses conselhos e o único objetivo aqui é buscar aprimoramento, compartilhar melhores práticas e cada vez buscar mais. É, aprimoramentos e mais efetividade e de contribuição desses, desses conselhos nos processos de debate do setor elétrico. Então, reputo que essa norma vai ser um grande avanço para os consumidores de uma forma geral, considerando que o conselho né, é o representante do, do consumidor. Ou seja, tanto é que cada classe tarifária tem seu membro representado no conselho. Essas seriam essas colocações. Doutor André, é bem rápido aqui. Só não poderia deixar de fazer alguns comentários adicionais às excelentes falas tanto do Dr. Evo, Dr. Efraim, como também a sua. Inicialmente, esse processo ele estava, ele foi concluído em dezembro a instrução e eu me recordo até a época que o superintendente pedindo que eu, que eu pautasse o processo rapidamente, falei: olha, calma. Esse processo ele tem muitos interesses envolvidos, envolve os consumidores. Eu não vou abri-lo em pleno período de Natal, Ano Novo, e é. entrando aí, nós tínhamos até aquela época uma expectativa de Carnaval, que não se confirmou. Então eu optei por fazer esse debate, primeiro num período mais ampliado, a proposta inicial não era 90 dias, eu ampliei para 90 dias, sugeri aqui para o colegiado em 90 dias. E também é, incluir uma audiência pública que também não estava originalmente prevista na instrução da área técnica. Então, há, acredito que com essa conformidade nós teremos tempo e espaço suficiente para ampliar o debate que o caso requer. Então, com relação à importância dos conselhos, é desnecessário aqui afirmar foi uníssono a posição de todos os diretores, às quais eu me alinho, porque também a defendo. E o ponto que eu acho crucial e interessante, como da leitura que fiz do voto, na, quando da sua elaboração, é o quanto se diminuiu o tempo de aprimoramento das normas de consumidores. Isso é reflexo dos tempos atuais que vivemos, da interconectividade cada vez o consumidor mais conectado, mais próximo e. E acompanhando de forma transparente a prestação do serviço em tempo real, falta energia na sua casa, ele já, por meio de mídias sociais, já se conecta com a, a distribuidora, entra na página da ANEL, já manda e-mail para os diretores, entra para os diretores que têm mídias sociais, já também acessa os diretores por mídias sociais. Então, essa é a realidade do consumidor atual e que nós temos que acompanhar esse aprimoramento. Com relação ao impacto da tarifa, eu, eu também acho que nós temos que nos concentrarmos e nos dedicarmos a estudarmos o, o tema com afinco. É, de fato, é, há algumas perspectivas, eu não diria perspectiva, mas alguns anúncios com relação aos impactos de tarifa que eles não são desejados e eu até espero que eles não se confirmem. E não só iremos esperar, mas também iremos dedicar tempo e técnica para tentar reverter se essa se isso for de fato a rota que estamos trilhando é, e aqui eu me recordo na época da conta covid que acho que é no momento são nos momentos de crise que nós nos inventamos nos reinventamos e criamos soluções e eu me recordo que quando da discussão da conta covid fomos revisitar vários fundos setoriais Identificamos sobra no fundo de Itaipu, identificamos sobra na, no Proinfa, identificamos que o consumidor brasileiro paga na sua tarifa um percentual que vai para um fundo que é completamente exógeno ao setor elétrico, que é o FNDTC Fundo Nacional de Desenvolvimento de Ciência e Tecnologia. Nada contra desenvolvermos ciência e tecnologia mas isso, na minha avaliação, deveria estar circunscrito ao setor elétrico. e isso nós já temos com o recurso de PD e também de eficiência energética. Parte do, do, da tarifa de energia elétrica é utilizado para manter uma estatal que não é ainda que a estatal seja circunscrita ao setor elétrico brasileiro, não deveria estar o consumidor pagando, mas sim o orçamento geral da União. Então, é diretor André, é, a crise que, se, que passamos e eventualmente outras que virão, nós não podemos nos omitir e discutir questões como essas, que elas são clarividentes, de clareza meridiana, para utilizar aqui a, a expressão do Dr. Elvio, ou até mesmo a clareza solar, como diz o nosso douto procurador Luiz Eduardo. Então nós temos aí oportunidades e essas oportunidades nós temos que discuti-las francamente e aqui tem aquela discussão face to face por que, que o consumidor brasileiro tem que pagar tem que manter um fundo no Ministério de Ciência e Tecnologia isso é uma pergunta que nós temos que fazer e aí como até um ponto um contra não vou dizer contraponto mas uma complementação do que o diretor Efraim fala ora é, os recursos advindos do setor elétrico eles quando conveniente transcendem o, o setor elétrico e quando nós estamos em falta como temos agora não deveria também ter um, um caminho de volta é, pode ser que eu esteja simplificando o discurso e eu peço a, a devida venha se é, a tecnicidade não tiver completa e exaustiva porque isso me sobreveio agora mas, é, e apenas para não fugir do tema que enfim acabou, acabou eclodindo aqui na conversa, ou seja, há recursos que o consumidor hoje paga que não estão dentro do setor elétrico. Eu acho que, no momento de crise, é um momento de. Discutir ou até mesmo rediscutir esses temas. Então, eu, doutor André, peço a devida venha, mas eu não poderia deixar de pontuar isso, que foram reflexões importantes que surgiram aqui no momento da, da fala dos senhores. Diretor André, se, eu, se, se, se você me permite, só uma observação adicional em relação a esse ponto, que foi muito bem colocado aqui pelo diretor-geral. É, em relação à questão tarifária, todo o trabalho que tem sido feito né, com, para, para a redução das tarifas. e, e, e me alinho aqui a preocupação do diretor Efraim, que também é, é colocado pelo, pelo diretor Sandoval. Eu acho que é uma, é uma questão importante e aqui importante destacar e foi bem destacado tanto pelo diretor Efraim quanto pelo diretor André, a coragem do ministro Bento em relação à tomada de determinadas decisões, por exemplo, para ficar em um caso, a retirada de subsídios. Eu acho que isso é um ato de coragem, como disse o diretor Efraim. Ele ele vai vai ele, ele não é como vamos chamar assim não é popular, né? Porque retirada de subsídio não é, é sempre algo que que traz né alguma reação. Mas teve o ministro Bento a coragem de fazer isso. e Então, eu acho que é importante sempre nós debatermos quais são as alternativas. Hoje mesmo está na pauta desta reunião a discussão do PID né? de, de deslocamento de recursos de PID para a CDE, que contribui para a redução de tarifas. Então, eu acho que e, a, e esse também é um ato de coragem do ministro Bento, né? porque propôs, e, e, na, na medida provisória 998. É a utilização de recursos que não vinham sendo utilizados historicamente para pesquisa e desenvolvimento, e isso é bom enfatizar isso, porque muitas vezes, é, e, e eu, eu falo isso com muita tranquilidade, porque vim da academia, né, e é, muitas vezes a própria academia, as instituições de pesquisa, reclamam e colocam que está sendo retirado recurso de E não é isso, né? Porque a rigor, durante dez anos aproximadamente, ou mais de 10 anos, de 2006 até até agora, é uma, uma quantidade significativa de recursos não foi utilizada e não foi utilizada por falta de projetos. Então, eu acho que isso é, é importante que se diga. E o PID ele tem um objetivo, de, o objetivo é beneficiar o consumidor. Né? Essa é, é esse é o objetivo. De né? alguma forma? De alguma forma. Então, é, é, se ele não foi utilizado, vamos utilizar para beneficiar o consumidor de outra forma. Então, eu acho que esse isso é muito importante e e esse ato e talvez as contribuições à, à medida provisória é, durante a discussão no Congresso. 200 e poucas contribuições, se eu não tiver enganado, 206, 205, uma parte considerável delas, talvez aí da ordem de 30, 40% das contribuições, foram falando de PID, desse, dessa da, da medida provisória ter tratado de forma eficiente a questão de P&D. Então, eu estou dizendo isso porque foi, de fato um ato de muita coragem do ministro em propor isso porque é um é um, é um tema da mesma forma que retirar subsídios é um tema me desculpe a expressão aqui é um é um tema espinhoso né que a gente tem ali uma dificuldade e o ministro teve a coragem de fazer isso eu vou eu vou fazer uma analogia doutor Elvio a aquela questão que a gente escuta na ponta das, da parte política ninguém gosta de fazer saneamento porque fica enterrado né, o cara prefere fazer alguma coisa que apareça, a praça aparece mais e dá voto. Né? Eu diria que tirar subsídio, primeiro que a população, o modelo do setor elétrico, ele, ele, ele é de uma assimetria tão grande, que aquele que paga a conta, o consumidor final, que aqui o processo do doutor Sandoval traz aqui à tona, ele não sabe como é que funciona isso. Então o governo federal toma uma medida dessa que é extremamente benéfica para o consumidor, mas não consegue colher os frutos políticos. É por isso que eu digo que é uma medida de coragem e que tirar subsídio nesse país é algo extremamente delicado. É uma no... Eu diria que é uma novidade e que só foi possível com um modelo de governo desapegado aos modelos anteriores, né? que é sem nenhum amarra aos modelos anteriores. Exato, acho que é ato de coragem e fruto desse debate que estamos promovendo, essa agenda da desoneração tarifária vem trazendo benefícios reais aos consumidores. E essa conexão, ANEL, Ministério, Congresso Nacional, quem se beneficia disso é o setor elétrico. Então, essa agenda de subsídio se transformou em realidade. final de 2018, tivemos um decreto que retirou o subsídio do consumidor rural que representava, à época, 4 bilhões de reais na tarifa, a ordem de 20%. Hoje, se eu não me engano, estamos em torno de algo de 1,8% e estamos só com 40% da tarifa e 60% fora da tarifa. Outro ato, MP 998, que retira de maneira justa e que já estava, digamos assim, já era senso comum no setor, um subsídio também que está da ordem de 4 bilhões de reais. Só que agora não se retira, se congela. O consumidor rural retirou da tarifa a ordem de 20%. Como nesse país se respeita contrato e nós temos um ambiente seguro de investimento, então aqueles que tiveram o direito do subsídio será mantido até o fim dos contratos. Mas pelo menos a gente congela uma conta que cresce a ordem de 33% ao ano e já está em 4 bilhões de reais. E fruto desse debate amplo que estamos é, travando, a gente está vendo as coisas acontecer. E o diretor Sandoval traz um ponto importante, que é o FNDTC. Ou seja, é, é como é a mesma lógica, diretor Sandoval, do consumidor rural. Ninguém questiona a justeza é, do, do incentivo. O que se questiona é o recurso de uma tarifa que está elevada. Nós estamos aqui, poderia dizer uma frase nordestina, pelejando diariamente é, em ações para reduzir tarifa. Então, o mesmo questionamento que se, faz, que se fez em 2018, é, um, é, assim, é exógeno ao setor elétrico. Então, por que eu que tirar isso da tarifa do setor elétrico? A gente tem que ir limpando é, essas questões para que a gente tenha uma tarifa justa para o consumidor, que são pontos como esse que faz essa escalada tarifária. E, em momentos de escalada tarifária, é que surgem essas reflexões, que esses pontos vêm à tona, e aí eu diria, sobre o comando do ministro Bento, não vem mais só apenas à tona, Traz-se efetividade também as ações, como as três que tive oportunidade de, de citar aqui, e que trouxe benefícios reais às tarifas. Então é 5% de desoneração numa, 10% por outra iniciativa. Eu acho que todas essas ações em conjunto, quantos por cento já trouxemos de, de desoneração tarifária? Mas não é suficiente, é, a tarifa ainda incomoda. Então, temos que buscar novas ações. Mas novas ações, dentro do debate com o setor, no, com respeito a contratos, acho assim que se constrói um setor elétrico, sólido e atrativo a investimento, pois nós precisamos de, de investimento. E está aí o, é, o, o item 1 da pauta da relatoria do diretor Efraim, que tivemos aqui a satisfação de adjudicar o resultado do leilão, foi ali 7,1%. 3 bilhões de investimentos no país, num momento que o país precisa de geração de emprego e criação de renda. Foi o maior leilão do governo federal realizado no ano de 2020. Mas foi boa que as reflexões e temos que identificar essas iniciativas e endereçá-las. Assim como tivemos sucesso em 2018, 2019 e 2020 com a MP998, que, que eu reputo a ela... A MP do consumidor de promover a correta alocação de custos, acabando com injustiças, como acontecia com o estado de Rondônia e Acre, em que, pelo fato de ter uma classificação de critério geoelétrico, recolhia-se uma CDE como se o, aqueles estados no Sudeste estivesse. E num estado muito menor que o estado do Amazonas, que era Rondônia, pagava umas, uma cota de CDE recolhida nos consumidores do Estado, maior do que todo o estado do Amazonas. então se mostrava, né, como a gente vem dizendo, ineficiência na alocação de custos. Então, a MP foi muito importante nesse sentido e isso se reverte em benefício aos consumidores. Então, os consumidores da região norte terão a justeza ali na tarifa, né, são, deixam de pagar custos ineficientes. Mas o trabalho não acaba aí. Então, temos que continuar perseguindo é, novas ações para a gente conter essa, essa, essa escalada tarifária. Já tivemos sucesso em 19 e 20. E continuamos aqui trabalhando para que tenhamos também sucesso em 21. Temos uma, o, o bom disso tudo é que assim, temos uma série de alternativas identificadas. Então, a gente tem que estudar, aprofundar os estudos, debater com o setor para que a gente apresente algo estruturado. É, doutor André, só para lembrar essa sua fala e um, um, um ponto que o doutor Sandoval traz, que é importantíssimo. E o doutor Elvio falou aqui que a gente está resgatando o P&D. De certa forma, promover algum benefício consumidor. Lembrar que o FNDT, pelo menos o passado que o, o do setor elétrico não foi usado, a gente vai usar para o consumidor agora. FNDTC vai, não usa e não volta. <laughs> Fica para superar. Então, a gente tem que começar a botar olho, olho vivo nesse dinheiro que é do setor elétrico e tá servindo para custear outras coisas que não é do setor elétrico. É só uma questão de justiça. Feito. Ou seja, vivemos uma crise fiscal, ou seja, não existem recursos públicos. Então, assim, pode... temos e... que trabalhar do rec... aquilo que a gente vem pregando a todo momento. Nós temos que trabalhar dentro de recursos do setor. E esse recurso que estão levantado, que o Efraim aponta, o diretor Sedalval aponta, o Elvio também aponta, do FNDTC, é um recurso que é recolhido na tarifa. Ali, é o consumidor que paga esse recurso. Então, é, é no momento em que o consumidor está na hora do consumidor se beneficiar desse recurso. Ou seja, nesse momento que estamos tendo, digamos assim, pressões tarifárias, não é nada mais natural que esse recurso seja destinado a atenuar essa tarifa. Não foi usado no ano, doutor André. Vamos botar no fundo de estabilização do setor elétrico. Mas é uma alternativa e também é importante, a gente vai ter o processo da, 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 do, da questão da, do P&D, mas já deixar claro e reafirmar que estamos trabalhando com recursos... Que, que estavam sendo represados, ou seja, era recurso que por uma governança que não é da mais adequada, o recurso não foi utilizado, estava sendo represado. Então, como esse recurso é pago pelo consumidor, nada mais justo que em um momento de pressão tarifária ele beneficie o consumidor. E a, a MP que está para ser convertida em lei, ela aponta, né, o período que será até 2025. Que está concatenado com o um período de amortização da conta COVID, está para tirar o peso né, do consumidor da conta COVID. Infelizmente, não deu para anular, era o que desejávamos, anular as parcelas. Não foi possível, atenua. Mas está aqui uma ideia levantada, FNDTC, por que não usa esse recurso para zerar essas parcelas até 25, pelo menos? Isso seria muito bem-vindo. E, e, e doutor André, toda essa ideia que a gente coloca aqui, lá atrás, hoje eu tinha escutado da nossa SGT. A gente criar uma espécie de um head para a tarifa. Isso tudo são ideias que, por isso que eu digo: a gente monta um grupo, eu tenho certeza, essa casa aqui, vocês podem ter certeza, botar o nosso time para pensar e trazer soluções, essa casa aqui, eu, desde que eu entrei aqui, eu louvo essa parte técnica que a ANEL tem, ela vai dar solução. A ANEL tem um quadro técnico muito preparado, isso é reconhecido no Serviço Público Federal, temos servidores aqui do mais alto nível e comprometidos com o interesse público. Então, doutor Efraim, corroboro também com com o que você coloca. Não tenho dúvidas que já estamos trabalhando, ou seja, as áreas técnicas já estão trabalhando e avaliando questões em função das das previsões que foram feitas no no começo desse ano, em que não eram nada alentadoras. Então, tínhamos que buscar soluções, porque, como digo, no processo tarifário a a agência segue o comando de lei, o comando de contrato concessão e relevamos aos resultados. E os resultados não foram bons. Então, agora, nós temos que vir com medidas dentro, respeitando o contrato, respeitando a legislação, para que a gente atenue esse cenário. Um ponto já se acenou. É, tivemos a aventura deste ano ter a questão do, da, da devolução do ICMS, ou do PIS com FINS, arrecadado da base, da base do, do, do ICMS vai auxiliar bastante a conter esse cenário, mas só isso não é suficiente. Então é a preocupação que os diretores colocam, né? precisamos de algo mais e aí é contar com a expertise da Anel, que a Anel sempre foi a solução para essas questões de tarifa. Diretor André, não vou fazer mais nenhum comentário eu acho que não dá mais para não dá mais para acrescentar não, mas seguramente quando nos de, nos aprofundarmos no tema pode ser que surjam algumas outras soluções, algumas outras sugestões. Eu queria na realidade fazer um agradecimento. A nossa rede ela está um pouco lenta e acabou a apresentação da servidora Fernanda de Paula não tendo sido carregada. E como foi uma apresentação muito bem feita e ela se dedicou bastante na, na elaboração dessa apresentação. Eu queria agradecer e já solicitar a minha assessoria, que conste nos autos do processo, a apresentação que foi feita pela Fernanda da SMA. Tá? Apenas isso podemos ir agora para a nossa liturgia. Perfeito, doutor Sandoval. Só também parabenizá-lo pelo bom senso que teve ao historiar aqui, que aguardou esse momento, né, virado o final de ano, que é um momento conturbado, conturbado para todos. Acho que fica num momento mais tranquilo com a norma tão importante. É que a gente pode, com mais serenidade, né, tratar, tratar dela, tendo em vista que nós não estamos, nesse caso, premido pela pressão temporal. Temos o nosso planejamento estratégico que diz que deve ser tratado no primeiro semestre. Então, parabenizá-lo pela sensibilidade que teve. Bom, não havendo nada mais em votação... Eu acompanho o voto do relator. Eu também acompanho o voto do relator. Também voto com o relator e assim proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade dos votantes, decidiu instaurar consulta pública por intercâmbio documental com período de contribuição de 90 dias, compreendido entre 24 de fevereiro e 24 de maio, assim como de audiência pública, que de acordo com a nova lei é a sessão presencial, para oportunizar a manifestação oral dos interessados, agendada para o dia 28 de abril, uma quarta-feira, a fim de colher subsídios. E informações adicionais para a revisão e o aperfeiçoamento das diretrizes que orientam a criação, organização e funcionamento dos Conselhos de Consumidores de Energia Elétrica nos termos da minuta de resolução normativa anexa a este voto. Próximo item. Haverá uma alteração na ordem de deliberação, de forma que o próximo item será o 5, processo 48.500.0051.08.2020.36. Proposta de abertura de audiência pública, com vistas a colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento da proposta de consolidação de atos normativos relacionados ao tema contabilidade regulatória e atendimento à portaria número 6.405 de 2020, em consonância com o disposto no decreto número 10.139 de 2019. Diretor-relator, Efraim Pereira da Cruz. Senhores diretores, aqui a gente já fez a consolidação lá da. O doutor Sandoval foi responsável por algumas consolidações do segmento de transmissão, também tiveram comigo algumas consolidações. E aqui a gente está promovendo já a consolidação da parte do, do Manual de Contabilidade do Setor Elétrico Brasileiro. Na verdade, a gente está promovendo aquele mesmo modelo que a gente já vem aí promovendo nas demais normas da agência, em virtude da portaria é, 6405... E do decreto 10139. Então, esse é o ambiente que a gente está aqui. O decreto 10139, 28 de novembro de 2019, dispõe sobre a revisão da consolidação dos atos normativos inferiores a decretos editados por órgão e entidades da administração pública federal, direta, autarca e fundacional. A Portaria 6405 de 2020 disciplinou as competências e detalhou procedimentos para os trabalhos de revisão e consolidação de atos normativos inferiores a decreto no âmbito da Agência Nacional de Energia Elétrica. Portanto, os órgãos ou entidades devem promover a revogação expressa dos atos normativos que já estejam revogados tacitamente ou que seus efeitos já tenham se exauridos no tempo, ou que, mesmo vigentes, sua necessidade ou significado não podem ser identificados também deverá ser realizada a avaliação em busca de uma melhor técnica legislativa do ato, da necessidade e da consolidação das normas. A Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira manifestou-se favoravelmente à consolidação em um único ato normativo das resoluções 396 de 2010, 605 de 14 e 814 de 18. E sugeriu a submissão da proposta à contribuição da sociedade por meio de uma audiência pública, como consta na nossa técnica 171 de 29 de setembro de 2020. É o relatório, senhores diretores. Procuradoria senhores diretores, também nesse caso, por se tratar de abertura de consulta pública, a Procuradoria não se manifesta. Agradeço ao nosso doutor procurador, doutor Luiz Eduardo, nem eu nem ele tivemos trabalho nesse processo. Tá? É... Vou só agradecer aqui a minha assessora, doutora Andréa Schmidt, juntamente com a doutora Malu, com a doutora Camila, que se esforçaram e consolidaram esse ambiente para nós estarmos aqui. Aqui é mais um ambiente pro forma, senhores diretores, conforme a gente está é, falando em normativa, ela precisa vir para a reunião pública, mas aqui a gente está falando em consolidação dessas resoluções aqui, tentando criar um ambiente único e cumprindo o que está no decreto, né, Tratos de relação de audiência com vista a obter contribuições para a proposta de consolidação de atos normativos relacionado ao tema contabilidade regulatória em atendimento à portaria já citada e também em consonância ao decreto já citado. Essa portaria ela estabelece fases de revisão e consolidação dos atos normativos da agência, passando pela triagem, exame, consolidação ou revogação. Dentre os temas a serem avaliados pela agência nesse processo está a contabilidade regulatória, assunto que é de iniciativa da SFF. E na fase de triagem foram identificados três atos normativos que estão vigentes e que tratam de contabilidade regulatória, conforme já citado, a 396, a 605 e a 814. A resolução 396, 396 ela instituiu a contabilidade regulatória no setor elétrico, motivada pela necessidade de divulgar à sociedade informações contábeis que representem Adequadamente a situação econômico e financeira das concessionárias e permissionárias. Já a 605, ela tem como objetivo atualizar o texto do Manual de Contabilidade do Setor Elétrico, MCSE, em decorrência do processo de convergência do Brasil às práticas internacionais de contabilidade, IFRS, recepcionadas no país pelo Comitê de Pronunciamento Contábil, CPC. Ou seja, é algo que se amolda ao modelo da contabilidade internacional. Por fim, a 814, ela tratou da reorganização do MCSE, que é o manual, e da delegação de competência para a sua. A atualização por ato da SFF. Essa norma aprovou a reestruturação do MCSE nas dimensões principiológicas e procedimental, onde nesta última a SFF poderia atuar por delegação. Ou seja, senhor diretor, essas três normas serão consolidadas, né, não tendo alteração de mérito. Isso é o, que é o ponto importante e por isso, igualmente no segmento de transmissão, a gente está tratando apenas de uma audiência pública que será aí naturalmente conduzida pelo nosso gabinete, mas essencialmente pela SFF, para que nós possamos aí ter o ambiente de consolidação dessas normas. Feito essas considerações, senhores diretores, eu passo diretamente ao dispositivo de voto. A partir de tais argumentos e do que consta no processo 48.500.5108.2020.36, voto por a audiência pública com o objetivo de receber subsídios para aprovação da consolidação de atos normativos, resolução 396 de 2010, resolução 605, de 14 e resolução 814 de 18, em atendimento à portaria 6405 de 2020. A ser realizada no dia 10 de março de 2021. É o voto, senhores diretores. Em discussão? Só que é um tema simples, ou seja, é a prática de consolidação de atos que já tem sido praticada por outra superintendência. Então, a conclusão que o doutor Efraim nos traz é pela consolidação em um único ato normativo das resoluções 396 de 2010. 605 de 2014 e 814 de 2018. Isso tudo atendendo ao Decreto 10.139 de 2019, que dispõe sobre a revisão e consolidação dos atos normativos inferiores ao Decreto. E também a portaria 6.405 de 2020, maio de 2020, que disciplinou as competências e, de e detalhou os procedimentos. Para os trabalhos de revisão e consolidação de atos normativos inferiores ao decreto no âmbito da nossa ANEL. Então, são atos são, é, referentes à com, contabilidade regulatória, que, então, serão consolidados em um único regramento. Então, em votação. Eu acompanho o voto do relator. Eu também acompanho o voto do relator da matéria. Também voto com o relator e proclamo que é então que a diretoria da ANEL, por unanimidade dos votantes, decidiu instaurar a audiência pública, com o objetivo de receber subsídios para a aprovação da consolidação das três resoluções, a 396 de 2010, a 605 de 2014 e a 814 de 2018, em atendimento à portaria 6.405 de 2020. A audiência pública que irá acontecer no dia 10 de, de março. De 2021, portanto, em uma quarta-feira. Próximo item. Item 8. Processo 48.500.0052.83.2016.47. Requerimento administrativo com pedido de medida cautelar interposto pela PCH Mantoviles SPSA com vistas ao reconhecimento excludente de responsabilidade pelo atraso na implantação da pequena central hidrelétrica PCH Mantoviles e outras providências. Diretor Relator. Efraim Pereira da Cruz e há de sustentação oral. Senhores diretores, processo 48.500, 3924 e 48.51656. A pequena central hidrelétrica Montoviles foi otorgada por meio da portaria 94, de 13 de março de 17, a PCH Montoviles SA, com 5.200 quilos de potência instalada, localizadas no município de Santo Antônio do Levergé, no estado do Mato Grosso. Em 10 de fevereiro de 2020, a Montoviles impetrou requerimento administrativo com pedido de medida cautelar visando suspender as obrigações decorrentes do contrato de energia de reserva CE 416 de 2016 e da portaria 94/17, bem como reconhecimento das excludentes de responsabilidade pelo atraso no cronograma da implantação PCH Montoviles. Em 17 de fevereiro de 20, o processo foi sorteado, sendo deliberado em reunião pública ordinária do dia 10 de 20. 10 de março de 20, especificamente sobre a concessão da medida cautelar, com posterior encaminhamento dos autos à Superintendência de Concessões e Autorizações de Geração para conclusão da análise a respeito do requerimento da excludente de responsabilidade. Em 15 de junho de 20, a AGER, que é a Agência Estadual do Mato Grosso, emitiu o termo de intimação de penalidade de talícia, chamado de TIP. Por descumprimento dos marcos iniciais de implantação da usina. Foi solicitada a manifestação da empresa sobre eventual excludente responsabilidade pelo atraso na execução desses marcos. A empresa apresentou resposta ao TIP em 2 de julho de 20. Em 20 de agosto de 20, por meio da nota técnica 317, a SCG e a SFG recomendaram. Deferir o pleito de excludente de responsabilidade, reconhecendo 423 dias, como consequente recomposição do prazo de outorga e deslocamento do início do suprimento do SER 416 de 2016, e também sugeriu alterar o cronograma da PCH Mantoviles. Também recomendou avaliar a necessidade de instruição do processo específico, com vistas à análise de aplicação da penalidade da resolução do respectivo CER devido ao atraso configurado de mais de 120 dias em marcos, de implantação da usina e ainda que a AGER Mato Grosso dê continuidade à penalização da PCH Montoviles por descumprimento do cronograma dos marcos iniciais. Em 30 de dezembro de 20, a Montoviles encaminhou novo requerimento administrativo. Com considerações acerca da nota técnica 317 das áreas. E a empresa requer o acolhimento da recomendação pelo deferimento da excludente responsabilidade, reconhecendo-se os 423 dias, com consequente recomposição do prazo de outorga pelo mesmo período, o reconhecimento do cumprimento dos marcos iniciais do cronograma de implantação da usina e o arquivamento do tipo emitido pela Ager, a alteração do cronograma da PCH Montovilhos proposto na nota técnica 317, de modo a considerar o prazo de seis meses necessário para a conclusão das obras de linha de transmissão, vejam aqui já Linha de transmissão e assim deslocar o início da operação comercial das unidades geradoras para 29 do 7 de 21. A RI também ainda solicita a rejeição da recomendação da avaliação da necessidade de instruir processo específico com vistas à análise da aplicação da penalidade de resolução em face da verificação da inexistência de atraso dos marcos de implantação da usina. Em 15 de janeiro de 21, minha assessoria recebeu a empresa. É o relatório, senhores diretores. Sustentação oral, o vídeo de sustentação oral será apresentado pelo senhor Rodrigo Quintana Fernandes, representante da PCH e SPSA. Presado diretor-geral André Pepitone, estimado diretor-relator doutor Efraim Pereira da Cruz, demais diretores que compõem essa diretoria colegiada, sob a proteção de Deus, dou início à minha sustentação oral. Para tratar do caso da PCH Mantovírus, objeto do item 8 da pauta da 5 Reunião Pública Ordinária de Diretoria de 2021. Uh, gostaria de iniciar lembrando que em 12 de fevereiro do ano passado, ingressamos com um requerimento administrativo, com um pedido de medida cautelar, com um pedido de reconhecimento de estudante de responsabilidade pelo atraso na implantação da PCH Vives, com um pedido de recomposição do prazo de outorga pelo mesmo período reconhecido e enfim alteração do cronograma de implantação da PCH Mantovis. A diretoria analisou o nosso pedido cautelar na reunião do dia 10 de março do ano passado, entendeu estarem presentes os requisitos para a concessão da cautelar e suspendeu as obrigações do contrato de energia de reserva pelo prazo limitado de seis meses ou até a deliberação do mérito do pedido. Com efeito, o processo foi encaminhado para as áreas técnicas, para a emissão de nota técnica, e a nota técnica acabou sendo emitida somente na data de 20 de agosto de 2020, prazo muito próximo da data estabelecida pela diretoria da ANEL, de 1 de setembro, e então o processo está pautado somente agora para julgamento. Pois bem, a nota técnica acolheu praticamente todos os nossos pedidos, reconheceu o excludente de responsabilidade da, da autorizada pelo atraso na implantação da PCH Mantoviles. Todavia, por uma falha da PCH Mantoviles em alimentar os dados do rapel, a nota técnica acabou considerando que havia marcos descumpridos, mesmo com o reconhecimento. Dos 423 dias de, de, de excludente de responsabilidade. Uh, isso foi né, objeto de uma manifestação de discordância parcial que apresentamos ao diretor relator, comprovando que não há nenhum descumprimento algum de qualquer marco de qualquer marco do cronograma, uma vez que a PCH Mantovilis, inclusive, está concluída e, e pronta uh, com as, as suas obras. Estão concluídas e somente não pode dar início à, à operação das unidades geradoras em razão da falta do sistema de transmissão, que é um, um objeto de uma questão mas ele, é, que nós vamos tratar aqui também. Pois, então, gostaria de me referir a, a algumas imagens que, que trazemos aqui: a, a vista de montante da casa de máquinas, a descida do conduto e do furcador. Da PCH MotovIbs. Aqui temos a vista interna da casa de máquinas com a imagem dos, dos dois conjuntos de turbina e gerador já montados e plenamente é, prontos para dar início à operação. Aqui temos a vista da jusante da casa de máquinas. Aqui uma vista parcial do trecho do conduto forçado com blocos. De ancoragem, blocos de apoio, conduto metálico. Aqui temos uma imagem, da, uma vista da chaminé de equilíbrio, uma estrutura em concreto com 24 metros de altura. Aqui uma vista de longo trecho da doutora de baixa pressão, 1200 metros de extensão entre a tomada d'água e a chaminé de equilíbrio, e aqui já podemos ver ao lado o início das obras do sistema de transmissão. Aqui podemos ver o início da, das obras da linha de transmissão com maior clareza. E aqui a vista de montante do muro de concreto da barragem e a tomada d'água. Pois bem, senhores diretores, como disse, nós temos um único ponto a, a discordar da, da nota técnica uh, no 317-2020. E foi a nota técnica emitida em conjunto pela Superintendência de Concessão de Geração e pela Superintendência de Fiscalização de Geração de análise dos pleitos que apresentamos em 12 de fevereiro do ano passado. O que, fizeram, a, a, que faz a nota técnica com relação à alteração do cronograma de implantação? Ela pegou os 423 dias, cujo prazo foi reconhecido, reconhecido como excludente de responsabilidade e Deslocou todos os, os marcos do, do cronograma de implantação da usina. Ocorre, senhores diretores, que, n, na sistemática do, do caso, a peculiaridade do caso da PCH-Mantovírus, esse deslocamento ele se revela injusto e inadequado, uma vez que o marco do início do, das obras do sistema de transmissão da usina o marco original, estava projetado para 1 de novembro de 2018. Data que está situada no meio de todo o imbróglio que a PCH Mantovini sofreu justamente no momento em que ela estava embargada e que não pôde dar início nem antes nem depois sequer ao licenciamento ambiental específico que tem o sistema de transmissão de uma usina, como os senhores bem sabem. Pois bem, quando foi a data... Que a PCH Motovires pode dar início ao licenciamento ambiental do seu sistema de transmissão, somente a partir do desembargo total da usina, que ocorreu em 31 de outubro de 2019, por força de uma imposição que o, que o Ministério Público Federal colocou no acordo judicial que foi celebrado na segunda vara federal de Mato Grosso, acordo este, que os senhores já levaram em consideração. Na concessão da medida cautelar em 10 de março de 2020. Portanto, somente, somente a partir de 31 de outubro de 2019 é que foi possível dar início ao licenciamento ambiental do sistema de transmissão da usina por força dessa vedação do acordo judicial. Portanto, os 423 dias de reconhecimento de estudante de responsabilidade com relação ao marco. Do, da, do início das obras do sistema de transmissão deve ser contado somente a partir de 31 de outubro de 2019, o que conduz a um deslocamento do marco para 29 de dezembro de 2020. Cujos documentos e elementos apresentamos ao diretor relator, que foi realmente o prazo necessário para obtenção do, licença, da, do licenciamento ambiental da linha de transmissão, além de todos os outros documentos concernentes. Com, com, é, emitidos pela, pela Energisa, que é a distribuidora aqui no estado de Mato Grosso. Pois bem, partindo então do deslocamento do início do sistema de transmissão para 29 de dezembro de, 2019, de 2020, deve ser considerado um prazo de seis meses, que é o prazo de conclusão da linha de transmissão, para rebatimento dos demais marcos que estão dependentes. Da conclusão das, das obras da linha de transmissão, que fatalmente são os marcos relacionados ao início de operação da usina. E aí propomos, então, através de uma manifestação do diretor-relator, que o início, de operação da, da, o início da operação comercial da primeira e da segunda unidade geradora eles devem ser deslocados para o dia 29 de julho de 2021. Uh, acrescentando, portanto, 154 dias ao prazo uh, proposto pela, pela, pelas áreas técnicas, que seria agora dia 27 de fevereiro. Portanto, somente em razão da falta da linha de transmissão, é que a PCA Gramotorídez não pode dar início à sua operação imediata, uma vez que é, provamos no processo que havia impedimento motivado por acordo judicial de dar início ao licenciamento ambiental do sistema de transmissão, Portanto, deve ser compatibilizado esse caso. E assim encerro nossa sustentação oral, postulando o provimento integral de todos os pedidos, inclusive com a prorrogação dos efeitos da cautelar que foi concedido por vossas senhorias através do despacho 684-2020. Muito obrigado. Procuradoria. E, senhores diretores, a Procuradoria não, não se manifestou por meio de parecer no caso concreto. Gratidão, doutor Luiz Eduardo. As nossas áreas técnicas estão economizando aqui o, o nosso juri mas como esse processo ele está extremamente destruído é, pela, pelas nossas áreas, é, vou dar aqui continuidade na, na leitura do voto, senhores diretores traço de análise de pleito de alteração do cronograma da implantação da PCH Montovilles em função do requerimento administrativo, cujo objetivo foi de suspender as obrigações decorrentes do contrato de energia de reserva 416 e da portaria 94/2017, bem como o reconhecimento da excludente responsabilidade pelo atraso no cronograma da implantação da usina. A energia proveniente da PCH Montovilles foi comercializada no leilão número 3 de 2016, destinada à contratação de energia de reserva, com início do suprimento em 1 de março de 2020, resultando na emissão da portaria 94 de 2017. O prazo para a entrada em operação comercial era 1 de novembro de 2019 para a primeira unidade geradora e 1 de janeiro de 2020 para a segunda. Assim, a portaria definiu em seu artigo 3 os seguintes marcos. E aí, senhores, eu trago todos os marcos. Em função das dificuldades e entraves na renovação da licença ambiental de instalação. LI, como veremos em detalhes, a empresa apresentou pedido de medida cautelar visando suspender as obrigações correntes do CER e da Portaria 94, com reconhecimento da exclusão de responsabilidade pelo não cumprimento dos marcos estabelecidos no ato autorizativo. Objeto da reunião pública ordinária da diretoria de 10 de março de 20 foi concedido provimento parcial ao pleito da interessada com suspensão das obrigações comerciais da usina até 1 de setembro de 2020 ou até a deliberação sobre o mérito do expediente da excludente de responsabilidade, o que ocorrer primeiro, com o posterior encaminhamento dos autos à SCG para continuidade da instrução processual, o que foi feito e agora estamos aqui a deliberar. Frise-se neste ponto que a análise deste voto se concentra no requerimento administrativo apresentado pela empresa em 10 de fevereiro de 2020. Por que, que eu falo isso, senhores? Porque nós estamos com o um segundo pedido de cautelar na mesa. Objeto do escrut... Esse primeiro de 10 de fevereiro foi objeto do escrutínio técnico por parte da SCG e da SFG, porque naquele momento nós concedemos parcialmente a cautelar, encaminhamos para as áreas e as áreas. Emitiram a nota técnica 317. O requerimento apresado, apresentado em 30 de dezembro de 2020 será tratado em segundo momento, senhores diretores, é onde trata da questão relacionada à linha de transmissão de interesse restrito. De forma a caracterizar de maneira mais didática o período do histórico relatado que a empresa foi impedida de executar as obras, foi dividido em duas partes no voto. Período 1, entre 4 de abril de 18 e 8 de junho de 18. Ressalta-se de início que a interessada começou o processo de licenciamento ambiental da PCH Montoviles na Secretaria do Estado do Meio Ambiente, SEMA, em setembro de 2013. Três anos antes, em 2010, a empresa havia questionado. A FUNAI sobre possíveis interferências com áreas indígenas. Momento em que foi constatado uma distância, doutor Elvio, na casa de 13,5 quilômetros entre a usina e a terra indígena Tereza Cristina. Em 14 de novembro de 14 foi emitida a licença de instalação com validade de três anos e em 2016, o DRDH do empreendimento. Mudida, munida do licenciamento e do DRDH, a Montovilhos foi habilitada para participar do leilão 3 de 16, em que sagrou vencedora com a emissão da sua outorga em março de 2017. Em 14 de julho de 2017, foi protocolada a renovação da licença de instalação na SEMA, que conforme a legislação ambiental, ocorreria de forma automática quando a gente faz aquele protocolo de 120 dias antes da sua, do fim da Neste ponto, cabe destacar que durante a análise da renovação do licenciamento, a SEMA, por meio do parecer técnico 23, indeferiu a renovação da LE e informou o prazo de 120 dias para atendimento relacionado ainda a 39 pendências. As pendências citadas foram protocoladas no órgão ambiental pela interessada em 5 de fevereiro de 18. Durante o período de análise pelo órgão ambiental do pedido da renovação da LE, a 16ª Promotoria do Ministério Público do Estado do Mato Grosso instaurou inquérito civil baseado em uma manifestação da proprietária da pousada de uma pousada na região do Pantanal, que estaria temerosa com os possíveis danos ambientais advindos do empreendimento. Com o resultado, a 16ª Promotoria emitiu ofício à Sema solicitando a não renovação da licença e o embargo das obras. Assim, por meio do novo parecer técnico, reiterou o indeferimento da renovação da LI e solicitou novos esclarecimentos. Ponto, senhores diretores, que a. É um ponto que a gente merece refletir sempre sobre a questão da interferência do Ministério Público, sobretudo nessas questões ambientais relacionadas ao segmento de geração de energia. Conforme alegado pela Montovires, em vista da negativa da renovação, em 4 de abril de 2018, que aqui começa, as obras foram paralisadas. Aqui começa o primeiro período. E parte do seu efetivo desmobilizado, mantido pela autorizada em funcionamento apenas no setor administrativo. O que depreendeu a interessada é que não poderia dar prosseguimento à PCH, tendo em vista a decisão do órgão ambiental. Já em 16 de abril, a Montovilhos protocolou respostas a todas as exigências feitas pelo órgão ambiental dentro do prazo estipulado. Em 25 de abril, o processo foi encaminhado para análise da subprocuradoria geral do, da SEMA, do, do, do Mato Grosso, que lavrou e retirou a interdição da obra. A empresa levou a questão para a justiça, em 8 de junho de 2018, a Vara Especializada do Meio Ambiente deferiu medida liminar determinando a suspensão dos efeitos do citado termo de embargo. Em resumo, constatou a Vara Especializada que a interdição das obras foi ilegal. No seu entendimento, dado que a renovação da L foi solicitada com a antecedência superior a 120 dias, a até a decisão final da Sema, o que ainda não havia ocorrido. O licenciamento continuava vigente e, para todos os efeitos, seu processo de renovação seguia em regular andamento. Munida da liminar, a Montoville se retomou a execução das obras da usina no início de julho de 2018, que é onde encerra o primeiro período que eu faço a divisão. Já em 7 de novembro, que inicia o segundo período, o Tribunal de Justiça decidiu pela suspensão da eficácia da liminar, que havia interrompido os efeitos do termo de embargo. Ou seja, Voltou ao âmbito de, de considerar embargado. Em 18 de dezembro, o Ministério Público Federal e Estadual ingressaram conjuntamente com a Ação Civil Pública, em face do Estado do Mato Grosso e da autorizada, questionando tecnicamente os aspectos do licenciamento. Dado o entendimento favorável da Procuradoria-Geral do Estado à renovação da LI, em 26 de fevereiro de 19, foi firmado acordo em audiência de conciliação. Por meio da quais as partes se comprometeram. A Montoviles apresentaria à SEMA alguns estudos complementares e o Mato Grosso, o, o governo, concluiria a renovação da LI em 90 dias, contados a partir da entrega dos, dos documentos. Esse acordo foi homologado pela segunda vara federal do Mato Grosso, figurando não somente a resolução amigável de todo o embrólio decorrente do processo licenciamental, do processo de licenciamento ambiental, mas também. Impelindo as partes signatárias ao fiel cumprimento dos compromissos ali pactuados. Em 14 de março, ou seja, 17 dias após a audiência, a interessada protocolou juntassemos os estudos acordados, iniciando-se então o prazo de 90 dias para a conclusão. Em que pese os andamentos favoráveis, a renovação da LI estava vigente nesse momento. A notificação recomendatória emitida pelo Ministério Público, orientando o sobrestamento das análises do requerimento da declaração de reserva de disponibilidade hídrico, DRDH, e de outorgas e direito de uso dos recursos hídricos para novos aproveitamentos hidrelétricos em rios de domínio da União na região hidrográfica do Paraguai até 31 de maio de 2020, que abarcava também, nesse caso, a PCH Montovilles. Assim, em 26 de julho de 2019, nos autos do processo específico da conversão da DRDH, da usina em outorga de direito de uso de recursos hídricos, foi expedido para esse técnico, recomendando o acolhimento da referida notificação. Como consequência, ambos os processos foram paralisados na SEMA do Mato Grosso, o de outorga de recursos Hídrico e o da renovação da LI. Em 19 de agosto de 19, a Montovilis protocolou no órgão ambiental o pedido de reconsideração, tendo como argumento o acordo judicial celebrado. Finalmente, em 30 de setembro de 19, foi publicada a outorga do uso dos recursos hídricos. E em 11 de outubro de 19, foi expedida nova licença de instalação da PCH Montovilis, vigente até 9 de outubro de 24 com respaldo do licenciamento ambiental em vigor, em 15 de outubro de 2019, ingressou interessada na SEMA com pedido de desembargo total das obras. A decisão foi emitida em 29 de outubro de 2019, com ciência para Montovelles que ocorreu em 31 de outubro de 2019. A partir deste ponto, as obras puderam ser executadas. Então, senhores, esses são os dois marcos que a gente observa uma influência é, Significativa, né? o que tanto a SFG quanto a SCG, com base na nota técnica 317, encontraram aí os nexos de causalidades que a gente tanto é, é, frisa nos pontos de concessão de excludente. Com base no histórico relatado, a Montaúviles requeriu o reconhecimento da excludente de responsabilidade, a consequente recomposição do prazo de outorga, a postergação das obras de entrega no âmbito do SER, bem como um novo cronograma para a usina. Assim, conforme apresentado anteriormente, o lapso de tempo pleiteado correspondente aos dois períodos totaliza 423 dias em síntese. 423 dias em síntese. O primeiro intervalo é aquele compreendido entre 4 de abril e 8 de junho de 18. Já o segundo, né, que houve a interferência também de decisões do tribunal, de 7 de novembro a 31 de outubro. Torna-se oportuno destacar que o reconhecimento do excluden da excludente de responsabilidade enseja a recomposição do prazo da outorga pelo mesmo período com base no artigo 19 da 13.360. Dessa forma, Montoville solicitou que a outorga da usina fosse recomposta também em 423 dias. Logo, a isenção de responsabilidade pelo cronograma da implantação só pode ocorrer nos casos em que fatos externos à conduta do agente geram a impossibilidade do cumprimento do dever a ele imposto. Em outras palavras, a lei não busca. Remediar o discutido do agente. O descuido do agente somente o protege de ocorrências que podem ser classificadas como extraordinárias ou imprevisíveis. Assim, para que haja excludente de responsabilidade, é imprescindível a existência do nexo de causalidade, assim como traz o artigo 19 da lei. Significa dizer que, para o caso concreto, não deve haver dúvida de que os entraves vivenciados pela renovação do licenciamento sejam causas inequívocas para o atraso da implantação. Neste ponto, conclui em alinhamento ao apresentado pelas áreas técnicas da nota técnica 317. Sempre que intimada, Montovelo mostrou-se diligente, apresentando. Acontenta a contenta documentação exigida e participação, participando ativamente por meio das constantes interações com os órgãos competentes. Desta feita, não, não nos soa razoável punir a empresa pelo decurso do prazo em que foi imposta a sobrestar a implantação da usina. Desta forma, há evidências de ausência de responsabilidade do agente nos dois períodos indicados neste voto, que totalizam 423 dias. E de presença de nexo de causalidade entre a não renovação da LI e o atraso no cronograma da implantação da PCH. Assim, o prazo de vigência da autorização deverão ser acrescidos aos 423 dias e essa vigiará até 11 de maio de 2053. Com relação à alteração do cronograma, com referência aos marcos do cronograma de implantação estabelecido no ato de outorga da usina, pleiteia. A consideração adicional de 180 dias, argumentando que as reprovações na renovação do licenciamento impactaram na modelagem financeira do projeto, uma vez que, uma vez que a falta de perspectiva de conclusão do empreendimento inibiu possíveis, possíveis investidores. Desta forma, requer é a Montovilles, o deslocamento dos marcos estabelecidos no ato de outorga em 603 dias. E a consequente compatibilização com o início do suprimento do ser para tal encaminhou sugestão de cronograma nos termos acima descritos. Por meio da nota técnica 317, a SCG e a SFG recomendaram que os 180 dias não devem ser considerados para alteração do cronograma da usina, pois a estruturação financeira para a execução do projeto independe dos entraves no processo da renovação do licenciamento ambiental e é de competência exclusiva do empreendedor, decorrendo das obrigações assumidas quando estabelecidos os deveres e direitos para a exploração da PCH. Assim, entendo que o cronograma deve ser posto. Assim, entendo que o cronograma deva ser postergado na mesma proporção em que foi reconhecida a excludente de responsabilidade do agente. O mesmo raciocínio vale para o início do suprimento, que deve coincidir com a data de entrada em operação da segunda unidade geradora da planta. Nesse sentido, apresento os cronogramas aqui propostos conforme a minuta apresentada pela SFG e SCG. Neste ponto, cabe destacar que no período de validade da licença de instalação, a SFG não evidenciou por meio dos relatórios RAPEL o início das obras da usina até a data determinada na portaria, que seria 31 de março de 18. Nos relatórios encaminhados, a empresa sempre estava informando a execução de 0% de avanço de obras, sem envio de qualquer registro fotográfico, situação que mantinha até a 17a 17 campanha de fiscalização de empreendimentos em implantação em 2020 assim, em função da ausência de informações dos relatórios encaminhados, em 15 de junho de 20A, Gera emitiu o termo de intimação de penalidade número 1 por descumprimento dos marcos. Contudo, cabe observar que em 30 de dezembro de 20A, Montovilles apresentou novo requerimento administrativo ainda não analisados pelas áreas técnicas em que apresenta a licença prévia de instalação do sistema de transmissão de interesse restrito e de antemão requer alteração do cronograma em função do atraso na obtenção desses diplomas. Nesse novo requerimento, a empresa solicita adicionalmente o arquivamento do TIP emitido pela GE e o reconhecimento do cumprimento antecipado dos marcos do cronograma da implantação. Dessa forma, quanto a este ponto, entendo necessário novo escrutínio técnico por parte das superintendências para a verificação das informações apresentadas pelo empreendedor. Por fim, em 30 de junho de 2020, a interessada protocolou carta alegando impactos da pandemia no processo de implantação e solicitou sua consideração na presente análise. Ao longo da argumentação, destaca que ainda não é possível estimar o reflexo total da pandemia no atraso do cronograma e que o reflexo total no atraso do cronograma será oportunamente apresentado através do protocolo complementar. Em vista disso, análises relacionadas aos impactos da Covid serão tratadas. Oportunamente pelas superintendências relacionadas. Adicionalmente, entendo que a aprovação do pleito do agente pela diretoria colegiada seja condicionada à apresentação da garantia de fiel cumprimento compatível com o valor e com a vigência estabelecidos no edital número 3 de 2016, tendo por base novo cronograma de implantação. Então, senhores diretores, antes de passar ao dispositivo de voto. Só para dividir aqui para os senhores, nós num primeiro momento aprovamos nesse colegiado a cautelar de forma parcial para poder suspender as obrigações do CE, para ir as nossas áreas analisarem os excludentes as as excludentes à hora apresentadas. A SFG e a SCG analisou, concedeu na nota técnica 316 deferir as excludentes porque ali se encontrava a, a, os nexos de causalidade de causalidades atreladas aos fatos. Né? Também, como consequência, alterou o cronograma da Montoville de forma a constar as datas futuras e deslocou o início de suprimento do CER todo em 423 dias, nos dias em que a SCG entendeu como, SCG junto com a FG, entenderam como adequados e o que estava comprovado nos autos. Já com relação ao novo requerimento, eu não tenho como conceder o atendimento, até porque a gente não enxerga todas as condições necessárias para atender qualquer tipo de cautelar nesse sentido. Então, eu no meu voto, eu estou separando aquilo que a SFG junto com a SCG eh, já tem eh, avaliado por meio da nota técnica 317 e estou encaminhando pelo deferimento. Já no tocante, à segunda parte do requerimento, eu estou encaminhando para a SFG e para a SCG para que elas façam o mesmo escrutínio que foi feito no primeiro pedido. Então, feitas essas considerações, senhores diretores, passa ao dispositivo de voto. Diante do exposto e do que consta no processo 48.500, 39.24 39, de 2008, 19, e. 48.516, 56, 2017, traço 91, voto no sentido de, primeiro, deferir o pleito de excludente de responsabilidade, reconhecendo-se 423 dias, com consequente recomposição do prazo de outorga pelo mesmo período. Segundo, alterar o cronograma da PCH Montovilles de forma a constar, nas dat a constar as datas futuras na forma da minuta em anexo. E também deslocar o início do suprimento do CER 416 em 423 dias e determinar a SFG e a SCG a avaliação do novo requerimento administrativo protocolado em 30 do 12 de 20 pela Montovilhos, de forma a verificar o cumprimento do cronograma dos marcos de início da implantação da usina, a alteração do cronograma em função do atraso da obtenção dos diplomas ambientais da linha de transmissão de interesse restrito da PCH Montovilhos. É o voto, senhores diretores. Em discussão. Diretor André, eu queria fazer apenas uma observação em relação a esse processo da, da leitura que é, do, do voto muito bem formulado pelo e elaborado pelo diretor Efraim. É, todas as vezes que eu vejo esse vai e vem, é, eu fico pensando como que o investidor do setor elétrico brasileiro tem que ser um obstinado, porque de fato, é uma dificuldade atrás da outra. Né? E, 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 os, e os tempos são, são, são longos entre uma decisão e outra. E não sei, é, às vezes eu fico pensando como que esses investidores ainda acreditam e ainda investem no Brasil, no setor elétrico. Especialmente quando a gente fala do segmento hidrelétrico. Né? Então, eu, eu, eu faço essa observação apenas para para reiterar aquilo que eu venho dizendo há algum tempo, como a dificuldade que nós temos para implantar empreendimentos hidrelétricos sabedores que somos dos benefícios que trazem, não escondemos nunca os impactos que trazem também negativos, algumas vezes, mas todos eles são suplantados pelos pelos benefícios pelos pelos impactos positivos. Então, eu só faço essa referência, mas já concordando com a, a proposta de voto do diretor Efraim. Eu também só queria me. O, o voto foi um voto longo e, como não poderia deixar de ser, questões que envolvem excludente de responsabilidade, nós temos todo um cuidado aqui para para fazer análise é o que se verifica no caso concreto, uma vez que há o deslocamento aqui de obrigações contratuais e há um zelo muito grande da, da agência das áreas técnicas em recomendar esse encaminhamento à diretoria e, e foi o que aconteceu no caso concreto e também doutor Elve é, realmente ser um empreendedor no país é é, é um é, é antes a gente poderia até fazer uma alusão, uma alusão ao sertanejo né o empreendedor antes de tudo é um forte <laughs> se eu não me engano é Graciliano Ramos então é, e o que a gente vê das dificuldades que é de colocar, é, por favor me corrija, tá? Se tiver errado a, a citação, eu, eu aceito que a internet está fora, então eu tentei eu tentei aqui fazer uso da minha memória, mas é é difícil realmente há um, uma burocracia em âmbito municipal, federal, estadual, é, às vezes ONGs que interpelam recursos é, Criam, às vezes, muitas dificuldades para o empreendedor e ele tem que superar isso a cada momento. Então, cada novo obstáculo é uma batalha a ser vencida. E, de fato, o empreendimento é um empreendimento hidrelétrico e temos diversos potenciais no país, isso já foi falado aqui várias vezes no estado do Mato Grosso em especial, temos o estado de Minas, o estado do Paraná, o estado do Rio Grande do Sul, o estado de Goiás aqui muito próximo, que nós não nós temos que aproveitar essa fonte. Essa fonte ela não ela não tem os malefícios que, que se que se colocam, muito pelo contrário, ela traz estabilidade ao sistema, com uma geração despachável tem um trabalho que foi muito bem conduzido e muito bem apresentado pela Ludmila, que é a sua assessora, que mostra os efeitos positivos da implantação de empreendimentos hidrelétricos na, no entorno das comunidades onde ele se desenvolve. Então, é, já concordando também aqui com o voto do diretor Efraim, a gente espera que seja superado todas essas dificuldades, eventualmente num escrutínio melhor que vai ser feito depois sobre questões adicionais que foram trazidas. A área técnica vai se debruçar sobre o tema, seguramente e trará para a nossa análise. Mas de fato é apenas para concordar, né, que o, o empreendedor antes de tudo é um forte. Guimarães Rosa. Então, mas eu acredito mais na sua memória, viu? Ela tem, ela tem mais registros do que a minha. <laughs> Como eu não sou nordestino, embora Guimarães de Roça fosse mineiro, tá certo. Então, eu fiquei só com uma dúvida aqui: é da fala do doutor Quintana. Até o cumprimento pela sustentação oral que promoveu, o doutor Rodrigo Quintana, ele colocou que. Era, havia uma discussão inicial se o 423 dias era a partir de 1 º de novembro de 2018 ou a partir de 31 de outubro de 19, que quando houve o desembargo da, da usina. É, a gente... eu... Quer dizer, eu estou entendendo 423 dias que a gente está dando é a partir do CERN, não é isso? Ele tem uma obrigação de entregar o CERN em tal data, que foi a do leilão é, de Na, dia na, dia na de verdade, reserva. É, na aí verdade... a gente está deslocando 423 Ex dias a partir daquela data. Exato. Aí desloca de acordo com a nova lei. A, a extensão da concessão, então, assim, esse prazo de extensão, ele fica também sem passar se, se fui o BP, né? que está tendo uma discussão que os novos autógrafos podem vir a pagar, e, e também a lei já permite que desloque o CER também, né, o contrato de entrega de energia. Exato. Na verdade, é assim. É isso, a, né é? a discussão dele é que a gente primeiro apura a quantidade de dias. Aí o raciocínio é esse aí. Aí o, aí o raciocínio a gente... A quantidade de dias é o 423. Aí após o CER, desloca o CER desloca as obrigações. É isso, desloca o CER, as obrigações e a extensão Exatamente. da concessão dos 423 dias. Eu não entendi essa história de 1 de novembro de 18 e 31 de outubro de 19, assim, é que, nesse é que contexto. Na, é que, na verdade, as nossas áreas técnicas atrelaram as decisões judiciais. Que ali onde está o nexo de causalidade, onde que não havia nenhum tipo de gestão por parte da, da, da Montovilis, ou seja, não havia ação a ser feita, a não ser as que foram feitas, no sentido São de apresentar. Do Exatamente. Então, o primeiro marco ele está relacionado à questão da não emissão da licença e o embargo da obra. Uhum. O segundo está em relação a uma decisão do Tribunal de Justiça do Mato Grosso. Então as nossas áreas técnicas computaram esses dois marcos a partir das decisões e aí chega-se aos 423 dias. Aí na sequência dos 423 dias é isso mesmo, doutor André? Ou seja, a partir do C? Exato, é é a partir do C. Aí é só, a... 18, ah, é só para apurar. De de 18 423. Não ah, tá. ah, tá. é só para apurar os 423 dias. É para apurar os 423. A quantidade de dias. Ah, tá. que eu... Aí no Fiquei pedido confuso aqui com, a... com esses marcos, mas é isso. Então é do C a gente desloca os 423 dias. A extensão a concessão e a própria duração do CER, né, que são as duas alterações. Exato. E o segundo pedido dele não dá para a gente deliberar Pede área avaliar eu que Estou remetendo história é da, pra... da, da da linha, né? É porque aí vai analisar se essa, se a feito de 30 de dezembro. É e eu devo lembrar que a gente tem aqui um, uns pontos, né, relacionados ao seguinte, que como é de interesse restrito, a gente tem uma dificuldade de vincular uma é, uma alteração de uma linha de interesse restrito, né? Então, a gente já negou muita coisa aqui, é, e até foi um questionamento nosso, que é um nossos modelos de leilões, quando não é de interesse restrito. Se o, se o Elvio deixou de fazer a linha, o fato de eu não ter feito a geração, eu me isento da minha responsabilidade contratual. Fica aquele questionamento. Né? Então, eu preferi encaminhar para as áreas técnicas para elas poderem escrutinar essa decisão juntamente lá com seus que, técnicos e aí depois sobe para o colegiado para a tomada de decisão eu queria fazer só uma, uma observação assim na verdade uma pergunta porque o, o diretor André fez referência ao pagamento da compensação financeira é, mas esse caso ele ele, ele está, está, isento. Isento, né? isso. Isso. É. está isento é que é que na verdade assim porque é só para as prorrogações é, isso. Aqui, né? lá em 2053 o que altera isso no fundo no fundo no fundo até uma discussão que a gente teve até mesmo na PCH divisa né? É porque se tu desloca o outorga, é como se ele não pagasse. Se chegasse lá no final de vida útil da concessão lá em 2052, 2051, a partir de 2051, ele pagaria esses itens, o BP tá? Quando tu desloca, ele tem esse efeito de não pagar. Porque até porque o SER não se adequa a todo o período. Né? Ok, obrigado, diretor Efraim. Eu acho que eu, eu, o diretor Sandoval ele, ele quer fazer aqui uma referência fazer cultural. Uma, tenho, isso, é, exato. Reunião de diretoria da ANEL também é cultura, né, diretor Sandoval? <laughs> exatamente. E não, filosofia. Isso. É, não, é apenas para fazer uma correção. Não é nem Graciliano Ramos e nem Guimarães Rosa, Euclides da Cunha. Euclides da Cunha. É, Cunha. Escreveu o sertanejo antes de tudo é um forte. Na sua obra, o grande Sertão Veredas. Então, é, a, gente sempre é esclarecido. Elogia, a gente sempre elogia né, a parte técnica da agência, mas nesse caso a gente tem que elogiar o Google. Minha filha que diz: dá um Google aí, papai. Mas perfeito, todos os esclarecimentos apresentados, vamos aqui à votação. Em votação, a matéria. Eu acompanho o voto do relator. Eu também acompanho o voto do relator da matéria também voto com o relator e assim proclamo que a diretoria da NEL por unanimidade dos votantes decidiu deferir o pleito de excludente responsabilidade, reconhecendo os 423 dias com consequente recomposição do prazo de outorga pelo mesmo período, alterar o cronograma da PCH Montaviles de forma a constar as datas futuras na forma da minuta de anexo, deslocar o início do suprimento do CER 423 16-2016, em 423 dias, e determinar a SFG e a SCG, avaliação de novo requerimento administrativo protocolado em 30 de dezembro pela Montonvilles, a verificar o cumprimento o cronograma do cronograma dos marcos de início da implantação da usina e a alteração do cronograma em função do atraso na obtenção dos diplomas ambientais da linha de transmissão de interesse restrito da PCH Montaviles, que essa, essa análise pode sujeitar uma nova prorrogação além dos 423 dias. Então, próximo item, haverá uma nova inversão da ordem de deliberação, de forma que o próximo item será o 10, processo 48.500.0043.92.2019.90. 201990 análise do termo de intimação número 9/2019, lavrado pela Superintendência de Fiscalização de Serviços de Eletricidade, SFE, em desfavor da Companhia Estadual de Geração e Transmissão de Energia Elétrica, a CEE. GT, com proposta de aplicação da penalidade de suspensão temporária de participação em licitações para obtenção de novas concessões, permissões ou autorizações, bem como de impedimento de contratar com a ANEL e de receber autorização para serviços e instalações de energia elétrica. Diretor Relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto, e a pedir sustentação oral. Obrigado, senhor secretário. A Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade, a CFE, realizou ação fiscalizadora durante o período compreendido entre 10 a 13 de setembro de 2018, com o objetivo de verificar o cronograma de implantação de obras autorizadas à Companhia de Geração e Transmissão de Energia Elétrica, CEGT. Foram registradas, naquela oportunidade, 49 constatações, 49 não conformidades. Todas constantes do relatório de fiscalização, parte integrante do termo de notificação 1032, emitido em 12 de novembro de 2018. Em 13 de dezembro de 2018, a CEGT, por meio da carta 123, manifestou-se acerca do respectivo termo de notificação. Em 26 de março de 2019, a SFE lavrou o auto de infração 8 de 2019 contendo 49 penalidades de multa, aplicando é, em cujo valor pecuniário foi de 4 milhões centavos em valores históricos o que correspondia à época 0,3703% do faturamento da concessionária. Em 5 de abril de 19, a CEGT interpôs recurso administrativo em face do correspondente auto de infração. Em sede de juízo de reconsideração, a SFE, em 17 de julho de 19, manifestou-se pela manutenção integral do auto de infração por seus próprios fundamentos. Em 11 de setembro de 2019, por intermédio do termo de intimação 9, a SFE identificou, cientificou a CEGT acerca de fatos investigados que poderiam caracterizar a penalidade de suspensão temporária da participação em licitações. Para obtenção de novas concessões, permissões ou autorizações, bem como do impedimento de contratar com a ANEEL e de receber autorização para serviços e instalações de energia elétrica, doravante denominada suspensão de contratação. Para mero efeito de simplificação textual, oportunidade em que se concedeu o prazo de 15 dias para manifestação. Em 27 de setembro de 2019, a CEGT manifestou-se acerca do termo de intimação por meio da Carta 56. Em 17 de dezembro de 2019, a SFE concluiu a instrução processual por instrumento da Nota Técnica 193, recomendando à diretoria da ANEL a aplicação da penalidade de suspensão de contratação. Por dois anos após decisão final desta agência, sem atingir o seu acionista controlador, conforme o disposto nos artigos 10 e 27 da então vigente Resolução Normativa 63 de 2004. Em 13 de janeiro de 2020, o processo foi a mim distribuído. Em 13 de fevereiro de 2020, a CEGT apresentou manifestação complementar ao recurso administrativo administrativo interposto, em que examina questões tratadas na nota técnica 193. Em 8 de dezembro de 2020, o processo foi inscrito na 46ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria da ANEL, porém solicitei a retirada da pauta de julgamento para a realização de estudos complementares. Em 17 de dezembro, houve a realização de sessão pública do leilão de transmissão 1 de 2020, realizada na B3 tendo a CEGT arrematado o lote 6, que se trata das obras de construção da nova subestação 230 138 kV de Cachoeirinha 3, localizada no estado do Rio Grande do Sul, bem como figurado como segunda colocada para os lotes 4 e 5, apregoados em conjunto nos termos do edital. Em 12 de fevereiro de 2011 realizei reunião virtual por meio da plataforma Microsoft Teams com a participação de representantes legais da CEGT e de mini-assessoria, oportunidade em que a, a empresa apresentou alegações complementares sobre o processo em voga. Em 19 de fevereiro, por meio do ofício 11, a CEGT apresentou manifestação processual pugnando em síntese, pelo arquivamento do referido termo de intimação, é o que temos a relatar. A sustentação oral será apresentada pelo senhor André Boff Cruz. Representante da Companhia Estadual de Geração e Transição de Energia Elétrica, CEGT. Inicialmente, eu gostaria de cumprimentar os senhores diretores e demais presentes na quinta reunião pública ordinária da diretoria da ANEL. O presente processo trata do termo de intimação 09-2019 emitido pela Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade. Para o melhor entendimento da nossa manifestação, é importante a apresentação de um breve histórico dos fatos. Em setembro de 2019, a SFE instaurou o termo de intimação número 09-2019, devido ao atraso em obras autorizadas pela ANEL entre 2008 e 2015. Através do ofício 056/2019, a CGT apresentou seu recurso administrativo, o qual foi analisado pela SFE, que em dezembro de 2019 emitiu a nota técnica 193, recomendando, em desfavor da CGT, a suspensão temporária de participação em licitações para a obtenção de novas concessões permissões ou autorizações, bem como o impedimento de contratar com a ANEL e de receber autorização para serviços e instalações de energia elétrica por dois anos. Através do ofício 019-2020, a CEGT reforçou a necessidade de consideração do primeiro recurso administrativo à agência e solicitou o arquivamento né, do termo de intimação. Na sequência, a deliberação sobre a recomendação da SFE quanto à aplicação dos efeitos de suspensão foi retirada da pauta da 46ª reunião pública da diretoria da ANEL, ocorrida em dezembro de 2020, uma semana antes da realização do leilão de transmissão número 01/2020. Destaca-se que a CGT, pelo mesmo atraso nas mesmas obras, já foi punida com penalidade de multa através do auto de infração número 08/2019. Através do ofício 11-2021, enviado no último dia 19, a CGT reiterou os termos dos ofícios encaminhados anteriormente à ANEL e destacou a sua participação exitosa no leilão de transmissão 01-2020. Após esse breve nivelamento, é importante a apresentação de algumas informações para esse processo. O indicador de atraso de obras da CGT. É o pilar de sustentação apresentado pela ANEL para impor a penalidade apresentada no ti 09-2019. Entretanto, este indicador era fortemente impactado por problemas regulatórios em empreendimentos específicos, que imputavam injustamente um retrospecto negativo à CGT. Por exemplo, a resolução autorizativa 1364-2008, na EC Charlau, que devido à demora no tratamento regulatório imputava à CEGT responsabilidade pelo atraso de mais de 3.500 dias na conclusão do empreendimento. Outro exemplo é a resolução autorizativa 3159 de 2011 na subestação Ijuí, que também devido à demora no tratamento regulatório imputava à CEGT a responsabilidade pelo atraso de mais de 2.350 dias na conclusão do empreendimento. Destaque-se que ambos problemas regulatórios foram equacionados e o que se observa hoje é que o retrato apresentado no TI não caracteriza adequadamente o perfil da CEGT nos últimos anos. Nesse sentido, a CEGT tem sido diligente no cumprimento de seus prazos e para sustentar essa preocupação Uh, pode citar dois exemplos recentes. O primeiro deles é o recondutoramento da linha 230KV Presidente Médici Candidata 2, que devido a um problema de terceiros, uh, estava sendo imputado à CEGT a responsabilidade pelo atraso de quase dois mil dias para a conclusão do empreendimento. A atuou junto à ANEL e houve a publicação de uma nova resolução autorizativa, a resolução 9000. 495 de 2020, o qual retificou né, o prazo eh, para a conclusão desse empreendimento. O um outro exemplo é o seccionamento da linha de transmissão C38KV Cidade Industrial Charlau na subestação São remo que devido a problemas causados por terceiros, está sendo imputado à CSGT a responsabilidade pelo atraso de 456 dias para a conclusão do empreendimento, a CEGT já encaminhou ofícios à ANEL 2019 e 2020, solicitando a retificação do prazo. Entretanto, até o presente momento, não houve manifestação da agência ao nosso pleito. De qualquer forma, ao expurgar esses 456 dias do cronograma, na linha né, dos excludente de responsabilidade, se verifica que o cronograma de obra da CEGT está. Aderente ao cronograma contido na resolução autorizativa. Um ponto de atenção importante é a interpretação da norma de penalidades e seus impactos. De acordo com a CFE, o termo autorizações não se refere aos reforços ou melhorias objetos de resoluções autorizativas, mas como autorizações no sentido de novas outorgas. Entretanto, pela análise da CEGT. O contido no parágrafo 1 do artigo 10 da Resolução Normativa 63 2004 não permite a interpretação de que a pretendida suspensão temporária não alcançará as autorizações, uma vez que a Superintendência responsável pela instrução de novos processos de autorização também precisará cumprir os comandos normativos vigentes. Nesse sentido, a aplicação da suspensão resultará em veto automático ANEL para instrução e concessão de toda e qualquer nova autorização à CGT. Seja reforço, melhoria ou ampliação. E isso implicará na precarização da prestação do serviço público de transmissão de energia elétrica, gerando inclusive possível desequilíbrio do contrato de concessão. Se por um lado existe uma divergência entre a CGT e a SFE quanto à interpretação dada por essa superintendência que amenizaria o dispositivo de suspensão temporária relativa às autorizações para a CGT executar reforços e melhorias. Quanto à participação de leilões, não resta qualquer dúvida. Isso porque, na análise objetiva do estabelecido na resolução normativa, é inequívoco que a suspensão abrange todos os casos, e outras superintendências terão a mesma e única interpretação. Destaque-se que, no mais recente leilão de transmissão promovido pela ANEL, a CEGT obteve êxito, restando vencedora do LAT-6, este tratando das obras de construção... Da nova subestação 230, 138 KV, Caixarinha 3, localizada no Estado do Rio Grande do Sul. A homologação e adjudicação do Leilão 1 2020 ANEL é pauta desta reunião, desta quinta reunião, de diretoria da ANEL, e a efetiva celebração do respectivo contrato de concessão está prevista para 31 de março, ocasião em que se consagraria o efeito danoso a CGT no certame caso o presente termo de intimação não seja arquivado. Diante deste contexto, é importante análise e consideração dos seguintes pontos. A punição de suspensão da contratação prevista no parágrafo 1 do artigo 10 da Resolução Normativa 63 2004 não se mostra razoável e é desproporcional no caso concreto, uma vez que a CEGT demonstrou que a elevada média de dias de atraso de suas obras sofria impacto substancial de empreendimentos que já deveriam ter sido expurgados da análise devido aos seus entraves regulatórios. A suspensão implicaria em inevitável precarização da prestação de serviço público de transmissão de energia elétrica, gerando, inclusive, possível desequilíbrio no contrato de concessão. A CGT, pelo mesmo atraso e nas mesmas obras, já foi punida com penalidade de multa, através do auto de infração número 08/2019 também pelas consequências negativas ao andamento do processo de celebração do contrato de concessão do lote 6 do leilão número 01/2020 ANEL, oportunidade em que a CGT já alcançou a sua habilitação e, por fim, na linha do modelo setorial hoje existente, estando a CGT adstrita ao processo de desestatização. Tal fato não pode ser olvidado da da ANEL e faz a da aplicação das penalidades excessivas a que pretende o termo de intimação número 09-2019, haja vista as consequências prejudiciais ao processo em curso. Diante do exposto, entendendo ser razoável seus argumentos, a CSGT reitera o pleito contido nos ofícios 056-2019, 019-2020 e 011-2021. E requer o arquivamento do termo de estimação 09-2019. Obrigado. Procuradoria. Senhores diretores, nesse caso específico, a Procuradoria não emitiu parecer. Bem, gostaria de agradecer ao Dr. André Boff Cruz da CEGT e também agradecer a manifestação do procurador Luiz Eduardo a respeito da matéria. Bem, passamos à leitura da fundamentação. Trata o presente processo acerca de análise de atos investigatórios realizados pela SFE perante a CEGT. Que podem caracterizar a aplicação de penalidade de suspensão da contratação nos termos do artigo 10 da, da então vigente resolução normativa 63 de 2004. Eu encaminho o presente voto no sentido de arquivar o termo de intimação, 9 de 2019, pelas razões que passo a apresentar. Primeiramente tem que da análise da redação do que disciplinava então o artigo 10 da Resolução Normativa 63, ora já revogada, a penalidade de suspensão de contratação é motivada por inexecução total ou parcial de obrigações legais, regulamentares e contratuais que possam resultar grave prejuízo às atividades do setor elétrico ou por reiterada violação entre outros aspectos de prazo para entrada em operação de instalações. Um momento, por favor, só confirmar aqui uma informação. Na exposição Circunstanciada dos motivos do TI 9 de 2019, consta a fundamentação que caracteriza tanto a reiterada violação por parte da CRGT de prazos para entrada em operação de instalações, quanto a inexecução de obrigações contratuais com graves prejuízos às atividades do setor elétrico, ou seja, estando em tese presentes as condições normativas para a consequente aplicação da penalidade proposta. Em contrapartida, ao objeto considerado pela SFE. A CEGT apresentou manifestação processual, aduzindo fundamentalmente, senhores diretores, as argumentações já, já trazidas pelo senhor André Boff Cruz, representante da CEGT. Por sua vez, a SFE pondera que, com relação aos itens 1, 2 e 3, a alegação de que melhorou. O desempenho da implantação de investe de empreendimentos não descaracteriza os reiterados descumprimentos de prazo por parte da CSGT. Tampouco ameniza os prejuízos causados ao sistema em decorrência dos atrasos. A SFE trouxe aos autos análise acerca dos impactos já ocorridos no sistema interligado nacional decorrentes do descumprimento dos prazos de implantação de obras pela CEGT, consoante análise realizada pelo operador nacional do sistema elétrico nos termos da carta 10. Adicionalmente, ao avaliar a carteira de obras de responsabilidade da CEGT, a SFE verificou que dos oito empreendimentos em andamento, quatro estavam em atraso, o que perfaz um total de 50% de obras atrasadas. Especificamente quanto ao item 3, destacou-se também que, embora a CEGT tenha apresentado três empreendimentos com grandes atrasos e entraves regulatórios, a CSFE esclareceu que o processo administrativo que culmina na emissão de resoluções autorizativas é instruído pela ANEEL com base em informações. Prestadas pelos próprios agentes e, portanto, eventuais divergências são também de responsabilidade da empresa, inclusive aquelas das possibilidades financeiras para a consequente implementação tempestiva. Quanto ao item 4, ao contrário do que alega a concessionária, compartilho nesse ponto com o entendimento da SFE, no sentido de que não há violação ao princípio do non bis in idem na aplicação da penalidade em discussão. Isto é pode perfeitamente haver a aplicação de sanção pecuniária acumulada com a suspensão temporária da aplicação e licitação e o impedimento de contratar com a administração sendo tal entendimento corroborado pela Procuradoria Federal junto à ANEL, ou seja, não há que se falar em duplicidade de penalidades. São penalidades diferentes e cumulativas. No que tange ao item 5, a SFE entende que o termo autorizações no contexto suspensão temporária de participação em licitações para obtenção de novas concessões, permissões ou autorizações, da penalidade de suspensão de contratação que consta na resolução 63 de 2004, não se referiria aos reforços ou melhorias objetos de resoluções autorizativas, mas sim. As autorizativas no sentido estricto senso de novas outorgas. Compartilho do entendimento da área técnica, até mesmo porque as resoluções autorizativas têm caráter determinativo para as concessionárias. Não representam novas outorgas, mas se referem às novas funções de transmissão, a serem incorporadas em contratos de concessão existentes. Razão pela qual, contrariamente ao apresentado pela intimada. Tem-se que a penalidade de suspensão de contratação não impossibilita a emissão de resoluções autorizativas para a CE realizar determinados reforços e ou melhorias em suas instalações. E aqui, eh, senhores diretores, como todos nós sabemos, a emissão de resoluções autorizativas, tanto para reforços como para melhorias, elas se referem para. Tivemos um problema na transmissão, então vamos retomar a deliberação do item 10 da pauta. O relator do processo, o diretor Sandoval, encontrava-se na leitura do item 29 de sua fundamentação. Então, retomamos a relatoria. Obrigado, senhor diretor geral. Bem, eu vou retomar aqui a partir do 29, como já apregoado. Então, é, destaca-se que este assunto foi tratado por meio da nota técnica conjunta 7 de 2018, e essa nota técnica ela constou análises da assessoria da diretoria da Anel, da SFE, da SFF, da SFG, da SRD, da SRG, SRT, SRM, CEL e Procuradoria Federal da Anel. Que analisou as contribuições recebidas no âmbito da segunda fase da audiência pública 77 de 2011, prévia à publicação da resolução normativa 849 de 2019. E apenas aqui para é, é, trazer à tona aos senhores diretores e a todos que nos acompanham, essa resolução foi a que sucedeu a resolução 63 de 2004. Então ela constou aí. De uma ampla análise de diversas unidades organizacionais desta agência. Naquela ocasião, a interpretação dada para a questão foi a mesma expressa pela SFE, conforme transcrição abaixo aqui que consta no voto para pronta referência. Derradeiramente, tem-se que, quanto ao item 6, a SFE firmou o correto posicionamento, a meu ver, já amplamente sedimentado pela agência, no sentido de que a atuação da fiscalização dar-se com foco no cumprimento da, da legislação e dos contratos de concessão por parte dos agentes intrasetoriais regulados, sem fazer quaisquer distinção entre empresas que possuam controladores públicos ou privados, bem como entre empresas que estejam enfrentando ou não processos de transferência de controle acionário. A SFE concluiu a análise técnica realizada informando que restaram configurados os elementos regulatórios aptos a ensejar a aplicação da penalidade de suspensão da contratação, isto é, tanto reiterados descumprimentos de prazos por parte da concessionária para implantação de obras, quanto os indiscutíveis prejuízos causados aos usuários do Sistema Interligado Nacional em decorrência dos. Atrasos apontados na instrução processual. Ao final, a área técnica recomendou à diretoria da ANEL a aplicação da penalidade de suspensão temporária da participação em licitações para obtenção de novas concessões, permissões ou autorizações, bem como do impedimento de contratar com a ANEEL de receber autorização para serviços e instalações de energia elétrica por dois anos. Após decisão final da agência, sem atingir o seu acionista controlador, conforme artigo 10 da resolução então vigente 63 de 2004. Feita a necessária contextualização fático-jurídica, urge frisar que a CEGT apresentou manifestação complementar, na forma de memoriais, nos termos do ofício 19 de 2020, assim como em reunião realizada, esclarecendo, entre outros aspectos. Que a aplicação da penalidade em apreço prejudicaria sumariamente a concessionária e até mesmo poderia paralisar a expansão orgânica da empresa diante de sua não participação em leilões, tanto para o controlador atual como também para eventual novo controlador decorrente de processo de privatização que se encontra atualmente em curso na empresa. E aqui, senhores diretores, eu recebi o presidente da. Da companhia, doutor Marcos, acompanhado da, dos seus auxiliares técnicos e diretores que compõem aquela empresa. E na, na ocasião foi demonstrado de forma inequívoca o compromisso e os resultados que a empresa tem, tem alcançado é, após a aplicação da penalidade, que foi julgada já por esse colegiado em última instância. Se eu não me engano, o relator da matéria foi o diretor Efraim Cruz. A CEGT prossegue aduzindo que, entre as obras listadas pela SFE, enquanto atrasadas, está enfrentando por longa data entraves regulatórios e discussões acerca da possibilidade de reconhecimento de excludentes responsabilidades, especificamente quanto aos empreendimentos eh, relacionados à resolução 1364 da subestação Charlau, Substa Resolução 3159 da subestação IJuí 1. Da resolução autorizativa 7150 de 2018, que se refere ao seccionamento da linha de transmissão 138KV Cidade Industrial Charlau, na SE San Remo. Temáticas regulatórias estas que se encontram em análise pelas áreas técnicas desta agência, especialmente pela SSCT, SS temas esses já apregoados durante a sustentação oral. A recorrente argumenta ainda que não seria razoável utilizar apenas um retrospecto seletivo de 2008 a 2015, esse foi o recorte, sem qualquer ponderação sobre o retrospecto vigente, diante do fato de que a partir de 2016 evidencia-se a reversão da conduta da CEGT, inclusive com a conclusão de obras antes do prazo determinado, enquanto, enquanto reflexo de amplo esforço interno e externo de mudança na gestão da concessionária. Expurgando-se da análise, esses empreendimentos com entraves regulatórios, e que ainda se discute a possibilidade do reconhecimento de excludente de responsabilidade, tem-se que dos cinco empreendimentos em andamento, apenas um está com sinalização de atraso, o que resultaria em um percentual de 20% das obras em andamento. Com atraso e não de 50%, conforme a abordagem e recorte feito pela área de fiscalização. Ressalto por oportuno que a atual gestão da CE vivencia momento de mudança positiva e sustentável no comportamento, por meio da evolução significativa dos indicadores de seus empreendimentos. Segundo a área técnica, possui um dos menores índices de desconto de receita por parcela variável. Está inserida em um novo sistema corporativo, com seus processos integrados, possui saúde financeira sustentável, não há elevado percentual de atrasos na implantação tempestiva de seus empreendimentos, além de que tais empreendimentos foram amplamente fiscalizados, inclusive com a supracitada instauração do processo punitivo já decidido por esta agência sobre este ponto específico, argumento que a penalidade decorrente do atraso na implantação de obras autorgadas foi aplicado pela área técnica e confirmada pela diretoria, sendo por esta ótica a empresa penalizada na exata medida do seu inadimplemento, com as suas obrigações setoriais, ao passo em que a penalidade aplicada pela área técnica, a meu ver, alcançou os objetivos propostos, haja vista que desde a sua aplicação identificou-se claramente a reversão dos resultados da empresa, passando, inclusive, a ter resultados acima com, de empresas congêneres. Estuposto, entendo que a aplicação da penalidade de suspensão de contratação neste momento mostra-se desarrazoada e desproporcional ao caso concreto. Bem como ao melhor interesse público, nem tampouco alinhada ao caráter orientativo e educativo da fiscalização desta agência. Além de que a aplicação de sanção em comento pode prejudicar concretamente os procedimentos institucionais que foram apresentados já para esta diretoria em diversos momentos é, relacionados à privatização da companhia. Donde se espera melhores resultados operacionais e um melhor atendimento ao povo e ao Estado do Rio Grande do Sul. Diante do exposto, senhores diretores, e da documentação constante do processo 48.500.0043 de 92, desculpe, 92 de 2019, eu voto pelo arquivamento do presente termo de intimação 09 de 2019. Lavrado pela Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade. Este é o voto. Em discussão, em votação. Eu acompanho o voto do relator. Também acompanho o relator, senhores diretores. Também acompanho o voto do relator e assim proclamo que a diretoria do ANEL, por unanimidade dos votantes, decidiu arquivar o termo de estimação 9-2019, lavrado pela Superintendência de Fiscalização de Serviços de Eletricidade. Bom, senhores diretores, eu proponho que a gente faça uma pausa para o almoço e retomemos às 14h30. Então, 14h30, a gente retoma a segunda parte da quinta reunião pública ordinária da diretoria de 2016. Bom almoço a todos.